way. All supermarkets participated in this whole movement. That's one side of the story. At the same time, you see also a kind of response to that, and that is what is depicted in this picture in the newspaper. Huh? That some people argue now, gosh, am I not even allowed to eat my meatball anymore? So meatballs have become a kind of iconic product for those who resent the fact that as they experience it, people push them to eat less or no meat at all. This is something you have to understand if you work in this area. Next one, please. Production systems. We have seen that demand has grown up fast, really fast in Western Europe, but it also led to problems like not enough raw materials available, but also not enough extruders and all kinds of equipment that you need in scaling up. So scaling up is not obvious. You see that the whole system has to change. So the products can be of interest, people are interested, but you have to be able to deliver. And we have had moments last 2 years, also in this country, where the companies were not able to deliver sufficiently. Next one, please. Education. I had conversations pretty soon after they started with a couple of companies that started to produce plant-based meat. And they started to complain about the lack of knowledge or capabilities of the operators in the factories that in many cases came from slaughterhouses. And they said, well, they don't really understand that, for instance, the texture of what we are producing here is different. So we have to start to talk to the educators, actually, to change the competences they need. So also investing in the educational reforms is one of the factors you have to take into account. Next one, please. Technology, of course, technology. We now distinguish four generations. Some might distinguish three or five, but there's different generations of technologies. If we talk about meat replacement, all with their own challenges. There's still a long way to go, but the speed of change is much higher than we have seen on average if it comes to changes in the food industry, meaning that if you work in this domain, you really have to keep up with the improvements which, you know, are being realized in many different parts of the world at the moment. So keep up with technological advancements is an important dimension as well. Next one, please. The legal element, not the most favorite among many entrepreneurs, but we have seen that, for instance, in Europe, EFSA, or European Food and Safety Authority, itself struggled with legislation in this field. It's relatively immature, it's relatively new. Since they were struggling, also for companies, certainly for smaller ones, it's complicated to understand. Are we talking about novel food, yes or no? And once it is, what is the procedure then? Pretty complicated, but an important element. Another one related to this is the big news we had on Singapore, being the first country in the world allowing lab-grown meat, of, in this case of Eat Just, in their country 2 months ago, I think it was. But the same company, you have to realize, 2.5 years ago knocked on the door in the Netherlands to have it approved. The reason being that the technology they use originally comes from the Netherlands, and it was a kind of paying tribute to the Netherlands that, well, we would like to launch in the Netherlands. And it appeared that the authorities were saying, yes, okay, that's cool. So they knew exactly when and how they were going to launch it. And at the latest moment, the government said, well, we cannot really oversee the consequences of this, so we don't allow it in. And then 2.5 years later, it pops up in Singapore. So also for governments, it's a complicated topic and, you know, require a kind of new approach and a lot of investment in. Next one, please. Prosperity, another element, fascinating. I sometimes hear people assuming that in every country, meat is going to replace, at least to some extent, by replacers of meat. But that doesn't hold for many countries at all. If you look at this illustration, for instance, from Asian countries, we see, for instance, it's the most extreme one, but still, that in China between 2006 and 2016, per capita consumption of meat went up with 42%. Actually, in all of these countries, it went up. So also that is something to understand. It's not everywhere the same trend. And prosperity doesn't always mean eat less meat. It could even imply eat more meat first, and maybe we'll see what happens after that. But it's another important element, what I call the prosperity paradox. Next one, please. And the lobby element. We had here quite a fight, you could say, also in the media.
about are companies that put meat replacements on the market, are they allowed to use the meat wordings in there, like hamburgers, or is this chicken? And sometimes in the Netherlands, for instance, it was written in a slightly different way than you would do originally. And almost the EU said, we shouldn't allow that in because it is not meat. In the end, they decided it is allowed in to use it like that. But of course, it's an illustration of what is going on. We talk about really big industries, certainly also in Brazil, but also in my country, like meat and dairy, which represent an important part of the economy. And if you talk about managing this system change, I would say it's important to invest in dialogue instead of starting these kind of battles in the media. It doesn't help anyone, and certainly not the consumer, but also not the companies. So that actually, it's exactly 10 minutes. See, that's my last slide, please. Yeah, that was my 10 minutes. So the core message is working in this amazing, important field of alternative proteins requires managing a lot of dimensions of what in the core is a systems change. Thank you so much for your attention. Jorge, in 10 minutes, you gave us the framework what we have to pay attention to. Thank you very much. And I will just add, when I saw your picture for the meat and countries, I saw Haddad from GAIN, your Global Alliance for Improved Nutrition, said the other day, nuance is our friend, ideology is our enemy. So I just remind that when you show. So thank you very much. Continue with us, and I invite you to take part of the event. Thank you, Roger. Thank you very much. Thank you. My good friend, Andy Zinga. Hi. Hello. Bom dia. Hey, Paulo. Really great to see you. My good friend, Paulo, we're so well aligned. We even have the same colors of coat. Yeah. And right. We have planned to do this event physically presential in Brazil, but we couldn't. But we will do next time. Andy, indeed. Welcome. Andy is a good friend and CEO of EIT Food, partner of Food Tech Hub, which yesterday one of your affiliates was granted the prize in new technologies, Innovo. Congratulations, because it takes a lot of work for IT to help them. So the stage is yours, Zinga. Please. Okay, thank you. And I'm going to share my screen now, so hopefully this works. There we go. So let me see if that means I can do this. Just a moment. Okay, can you see that screen now? Full screen, yes? Okay. I assume that is the case, unless you say it isn't, because I cannot see. It is okay, Andy. It is okay. Perfect. Okay, again, bom dia. Good morning. And again, many thanks to my friend Paulo Silveira and the Food Tech Hub Brazil for inviting me to this important workshop. Again, as Paulo said, my name is Andy Zinga, and I'm the CEO of EIT Food. Now, EIT Food was established by the European Union in 2017 with a mandate to transform the food system and make it more healthy for people and more sustainable for the planet. Through the many different projects that we as EIT Food fund, we invest in innovation, also education, startups and scale-ups, and public engagement activities to deliver on this mandate. Within 4 years, we've become the world's largest agri-food innovation ecosystem, bringing together more than 200 partners representing industry, startups, research centers, academia, consumer organizations, and civil society. And you can see pretty much all of them there. It's a bit of an eye chart, but at least it helps you to see who it is that is in the network. The topic we're discussing today is truly a crucial one, not only because it represents the next frontier in food innovation and technology, but also for its potential of improving people's health, the environment, and the economy.
According to McKinsey, the market base for alternative proteins is currently at $2.2 billion. It is, however, expected for the alternative protein market to grow to $18 billion by 2025. This is a 9x growth within the next 4 years. This in itself presents a tremendous opportunity, and I've seen reports that it could create 19 million new jobs in Latin America alone. On the environment, your slide is not it is in the first page still. It's not going on. It's stuck, huh? Okay. Yeah, it's stuck, yes. But anyway, just to warn you, you can start talking. No problem, Andy. No, yeah, now it's coming. Yes. Is it coming? Okay. Yeah, yes, wow. Yes. So you go, I think you are in the fourth one. Well, this should be the slide that shows all the partners with EI Food. Okay. And now, can you see the next one? Not yet. I can see it here on this screen. So the one that's headlined Alternative Proteins, the Next Food Innovation Frontier. Okay. I suggest that we have Matthew to do this for me then. Okay. So I'm going to stop sharing now. Yes. Great. Okay. So, Matthias, if you could please show. Matthias can present to you. Yes. Okay. Go one further. And one more. Okay, that's it. Thank you. So according to McKinsey, the market base for alternative proteins is currently at $2.2 billion, but this should grow to $18 billion, as I just said. So it's 9x of growth potential, right? So, and it could create 19 million new jobs according to some reports in Latin America alone. So it's tremendous. Now, on the environment and sustainability, the transition to alternative proteins, or as we like to call it, the protein diversification, could reduce greenhouse gas emissions by up to 500 million tons. As I mentioned in this very conference on Wednesday of this week, that reduction is more than the total emissions of Brazil from all sectors combined. Now, many people say that there's no silver bullet to tackling climate change, but alternative proteins is a good way of slowing down and maybe even halting the decline in climate. Next slide, please. Now, being from Europe, it's fair to say that for almost a decade, there have been efforts to diversify the European protein sources for food and for feed, and to increase European self-reliance. On the food side, European consumers' demand for alternative proteins grew by 50% over just the last 2 years. And plant-based foods are increasingly becoming mainstream, including via even the discount retailers in this part of the world. On the feed side, the EU's crude protein self-sufficiency currently stands at about 57% of the total of 73 million tons of use. In Germany, which is, as you well know, the largest EU country by GDP, the demand for plant-based alternatives have grown exponentially between 2018 and 2020. And just to pick a few out of this, plant-based meat sales, for example, up by 226%. Plant-based fish sales up by 623%. Or plant-based cheese sales up by 150%. You might be aware that the European farm-to-fork strategy, as announced last year, indicates that European policymakers will take further legislative and policy actions to intensify this development of local protein markets and will diversify the protein sources and products. Next slide, please. But how can we keep up with such an exponential demand? Due to their agroclimatic conditions, as you well know, Brazil and Latin America are in a really unique position to become global leaders in the transition to alternative proteins. In Brazil, for example, you have a distinctive advantage of being able to realize up to three harvests or three crops on the same land in any given year.
Due to its unique position and knowledge base, your region truly has the potential for going beyond simply exporting raw materials for proteins to becoming a major center for new technologies, new ingredients developments, and also to scale products to markets rapidly. Now, having such an enormous economic potential, as well as being the next innovation frontier, alternative protein development is not without risk. We've seen in the past few years some examples, and let me just pick out as one example the semiconductor market, which saw increased market demand with the development of autonomous and electric vehicles, cloud computing, and the surge of work from home with COVID-19. For semiconductors, we've seen that countries and regions have consolidated their positions and chose to create their own local supply chains, in effect prohibiting trade and functioning of efficient markets. And as a result, there's now a global shortage of semiconductors that prevents progress for all company sectors using those semiconductors. Next slide, please. This same scenario is not implausible for alternative proteins and ingredients or for the development of cultured meat and its mediums. Could you please click on the slide one time? Thank you. And how can we mitigate these risks and ensure a dynamic global protein market? How can we integrate the diversity, trends, preferences, and concerns of consumers into future agri-food value networks? How can we build future economic relations between continents based on knowledge, trust, and innovation? I believe it all starts with collaborative innovation and with designing the future systems together. Next slide, please. Excellence and innovativeness are core principles for EIT Food, and we look for and work with partners and startups who embody these qualities. On the screen, what you can see right now, some of our partners from Europe and Israel with whom we're collaborating in the alternative protein space, one of which won an award yesterday, as my friend Paolo just said. Can you click on this one more time? And I'm very happy that now as EIT Food, we're also working on this premise and started our collaboration with our friends from Food Tech Hub Brazil. We're currently exchanging information to plan the future, building common knowledge and expertise on technology and innovation drivers. And we're working on developing joint education programs, which I'm sure Roger will be happy to hear, because I took a note of him saying that education is an important element. We recognize it and are investing pretty heavily in this. So that in the next generation of alternative protein scientists and innovators can and will bring research to market. Furthermore, we're looking into scaling promising startups, as you could see yesterday with my colleague, and also in jointly investing in projects of common interest. All of this is to unlock synergies across the continents, avoid duplication of effort, and build and progress a sustainable and competitive alternative protein market. I say, let's make best use of our available resources, and let's build these future value chains and networks together, fostering collaboration and innovation. Last slide, please. In conclusion, I'm convinced you guys have all the building blocks in place to create a great agri-food future in Latin America. And I'm very much looking forward to contributing to that future by taking our mutual collaboration to the next level. Thank you so much. Very much, Andy. Very inspiring. Thank you for your partnership and your brilliant presentation. Really add value to our discussion. Thank you very much. Thank you. Eu vou chamar a Natasha Padua, da Innova Markets Insights. Logo que a gente estava planejando o Foodtech Hub, nós visitamos lá em Arnhem, na Holanda, o Patrick Manion, e desde lá nós somos parceiros. Natasha, seja bem-vinda para a tua palestra. Olá, bom dia.
Tudo bom? Obrigada, Paulo. Todo mundo... Agora dá para ouvir, né? A gente teve um probleminha de áudio no início, mas sem já felizmente já estamos. Então, eu vou também fazer a mesma coisa, compartilhar a minha tela. Isso deve funcionar. Share. Tecnologia agora sim. Tá, vocês conseguem ver? Tô vendo bem, Natasha. Obrigado. Maravilha. Bom, então obrigada pelo convite mais uma vez, Paulo. É sempre um prazer retornar ao evento, né? Já não é o primeiro ano que a gente participa e a cada ano ele vai ficando maior e melhor. Então, agora, apesar de todas as dificuldades aí do mundo, né? Não é só o Brasil. E mesmo assim a gente conseguir chegar, né, num evento tão, tão grande, tão bacana, sendo digital. Então, a gente vai falar aqui um pouquinho, pincelar um pouco sobre novos ingredientes, sobre alternativas, né, sobre proteínas alternativas e um pouco também sobre Brasil, né, sobre o que a gente pode esperar. Então, vamos começar. Então, assim, quando a gente fala de novas proteínas, acho que não é surpresa para ninguém, né, quando a gente fala disso, falar em proteínas à base de plantas. De longe é o que realmente despertou, né, o interesse mundial por esse assunto, foi a proteína à base de plantas. Então, mesmo na Inova, já é uma tendência que a gente já vem mapeando há alguns anos, mas que ela vem evoluindo com o passar do tempo. Então, todo ano ela continua muito em voga, mas ela vai ganhando novos contornos. Então, para esse ano, ela vem se diversificando. Então, se antes a gente falava muito de só alternativo lácteo, alternativo cárneo, agora a gente já fala de uma gama muito maior de categorias. Basicamente, todas as categorias que têm... todas as categorias de alimentos e bebidas em geral, na verdade, já têm os seus produtos plant-based. Então, quando a gente fala aqui das que crescem mais rápido, a gente ainda continua vendo um crescimento bastante expressivo na área de carnes, né, pescado e ovos, mas a gente já vê outras categorias, como as bebidas, como os snacks, como as refeições prontas. Então, é uma gama muito maior. Né, a gente tem os alternativos ao ovo, inclusive trouxe aqui um exemplo até já de um player bastante grande no mercado, né, de massas, que é a Barilla, né, que é líder nesse mercado, investindo, por exemplo, em massa com proteína, já é proteína à base, né, de plantas. Então já é uma massa sem ovos, é uma massa já à base de lentilhas, de grão de bico, de ervilhas. Então, assim, até categorias que nunca tiveram esse apelo plant-based, agora passaram a ter, como é o caso, por exemplo, das massas. Então, como eu estava dizendo, esse é um fenômeno já global, né, sem dúvida, mas que ele tem diferenças regionais. Então, algo que a tecnologia tem proporcionado e que a indústria realmente tem corrido atrás nesse sentido é de como adaptar essa tendência ao paladar local, porque a gente sabe que tem diferença, né? Então, quando você vê a gama de produtos nos Estados Unidos, ela é muito diferente da gama que a gente tem aqui no Brasil, ela é diferente da gama que a gente tem na China, por exemplo, e é importante que a indústria pense nisso para conseguir conquistar esse consumidor, né? Ele não quer só o hambúrguer ou a almôndega de soja, né, como era até poucos anos atrás, ele realmente quer algo mais voltado ao paladar dele, aquilo que ele está mais familiarizado. E isso na Terra e até no espaço. Eu trouxe aqui uma notícia da Aleph, que já
que já tem um projeto de cultivar stake no espaço. Eu não vou entrar, evidentemente, em detalhes, né, nem sobre isso, nem sobre, nem sobre a Aleph em geral, porque eles também estão aqui, então ninguém melhor do que eles próprios para, né, para falar sobre esses detalhes, né, mas só para dizer que a gente também está acompanhando, né, esse desenvolvimento e que, sem dúvida, tem trazido muita novidade, muita inovação para o nosso setor. Andando um pouquinho mais à frente, né, a Inova todos os anos faz pesquisas com o consumidor e nós perguntamos para eles, né, por quais razões você consome esse tipo de proteína, né, proteína à base de plantas, proteínas alternativas, né, e mais da metade deles, 53% dos consumidores, eles enxergam essas proteínas como sendo mais saudáveis, né, um terço deles já vai mais para a questão da variabilidade, né, da diversidade da dieta, mais ou menos um terço também vai para o que é melhor para o planeta, né, e para um quinto dos consumidores, até porque o gosto é melhor. Então, assim, a gente tem ainda muitas oportunidades de explorar, né, nessas frentes diversas, tanto por saudabilidade, quanto por variedade de sabores e etc. E também perguntando para os consumidores, a gente perguntou se, né, se eles acreditam que esse sistema seja, né, que os nossos sistemas de hoje sejam sustentáveis o suficiente para que eles possam adotar uma dieta 100% à base de plantas. E, por exemplo, só metade dos brasileiros acredita nisso, a outra metade acredita que os nossos sistemas sejam muito insustentáveis para que eles possam simplesmente abandonar, né, as proteínas animais, por exemplo. Então, assim, é um futuro, né, mas não significa de forma alguma que ele vá abrir mão também da carne, né? Acredito muito mais numa coexistência, né, em vez de uma competição. Agora sim. E ainda, né, nessa pesquisa, quando nós perguntamos para os consumidores globais sobre o que os preocupa, né, ao que eles estão atentos e o que os preocupa. Então, os brasileiros, eles estão bastante alinhados, né, com os demais consumidores globais, né, de outros lugares do mundo, e para o brasileiro é muito importante a poluição do ar, a possível falta d'água, né, uma escassez de água, e a crueldade animal. Né, no mundo também, entre a poluição dos oceanos e o lixo plástico. Né, mas são pontos que os consumidores realmente estão mais atentos, né, dentre os grandes problemas mundiais, esses são os que chamam mais atenção desse consumidor. E quando a gente perguntou para eles também quais são as suas fontes preferidas aí de proteínas, né, o brasileiro ficou com arroz, feijão e batata, né, o que faz muito sentido, até porque são já alimentos que são muito conhecidos da dieta normal deles, então eles estão muito mais abertos a proteínas que venham desses alimentos que eles já conhecem, né, que é diferente, por exemplo, da China, que falou em proteína de amendoim, né, ou dos Estados Unidos, que falou em aveia. Então, cada região também é mais aberta a determinadas proteínas. E aqui, quando a gente fala, ok, a gente sabe das proteínas maiores, né, que vem crescendo fortemente, né, a ervilha, o grão de bico, etc., mas o que a gente tem para frente? Né? Então, a gente vê que a gente tem uma infinidade de novas proteínas surgindo no mercado, de diversas fontes, inclusive, não só à base de plantas, a gente tem proteínas também à base de fungos, né, e até o lançamento de uma proteína de levedura, que surgiu agora no mercado entre dezembro e janeiro. Então, assim, é um mercado que ainda tem muito, muito, muito a evoluir. Né? Mas aqui, quando a gente fala mais de Brasil, uma das perguntas que a gente fez para os consumidores brasileiros é quais são as razões para que você não compre, né, essas proteínas, para que você não consuma isso. Né? Então, o que ainda está te impedindo? E a maioria deles, né, a nossa principal resposta para 37% deles foi preço.
Então, essa tem de ser uma preocupação muito grande da indústria. Ainda não é um produto acessível à maioria dos brasileiros. Ele está cada vez mais acessível, mas ele ainda precisa caminhar mais nesse sentido. O segundo fator foi sabor e textura, e o terceiro fator é porque esse consumidor ele ainda enxerga esse produto como algo muito processado, cheio de ingredientes artificiais. Então, a gente tem aí um desafio para a indústria brasileira de como trabalhar os atributos de naturalidade, como trabalhar gosto, né, sabor e textura, e, principalmente, como trabalhar o preço. Ainda assim, é um mercado que está em crescimento. Aqui tem um gráfico de Brasil, né, de como a gente tem caminhado em alimentos e bebidas com plant-based, por exemplo, é 71% de crescimento ao ano, e parte disso se deve ao fato também do uso de ingredientes locais. Isso torna isso mais, né, torna esse mercado mais palatável para o consumidor daqui, né, ele reconhece muito melhor. Outra alternativa que a gente tem para o futuro é o meio do caminho. Então, para 36% dos consumidores globais, eles preferem um misto, né, de proteína animal e proteína vegetal. Então, a gente tem aí também uma outra oportunidade que poucas indústrias atentam para isso, mas que é o de nem ir para um extremo, nem para o outro, né? É ter um meio do caminho para esse consumidor que está numa transição ou que ele simplesmente não quer abrir mão, né, de consumir carne. E aí, por último, agora indo um pouquinho para outros tipos de proteína, né, a carne cultivada, né, em Singapura já conseguiu aprovação, então acho que é um passo também que logo outros países vão seguir, e certamente em algum momento o Brasil também deve seguir nesse caminho, né, não sabemos quanto tempo isso vai demorar, mas é claro que quando um país aprova, os outros também tendem a entrar nessa mesma discussão. E, por último, falar um pouquinho sobre a Solar Foods, que faz a proteína, né, do ar, na verdade, e que recebeu mais uma rodada de investimentos e, com isso, está conseguindo investir, né, na escalabilidade desse produto. Então, começou, claro, ainda é um nicho, mas assim, fiquem atentos, porque vai crescer bastante nos próximos anos. É. Então é isso, só recapitulando, então a gente tem muito espaço ainda, tanto alguns desafios aí mais estruturais no Brasil, né, no sentido de preço, de sabor, de textura, de naturalidade, mas sem dúvida alguma de que o Brasil é um mercado que está crescendo nesse sentido também e que cada vez mais tem também a contribuir com a situação, né, com esse mercado mundial. Então, era isso, essa era uma pincelada das tendências aqui do Brasil e do mundo. E muito obrigada, fico à disposição. Muito obrigado, Natasha, que você trouxe a visão do consumidor para essa discussão fundamental. É claro que depois de hoje vai ter desdobramentos aí para a gente interagir mais. Muito obrigado mesmo, e eu já vou passar para o outro painel. Obrigada, com licença. Agora nós vamos ter o switch to English. I can see Sergio, I can see Jonathan, will see Fabio in. I welcome everyone. We are missing Gary Brenner from Aleph. Maybe he is going to join us. I send him momentarily. Yeah. So how are you, Jonathan? So, telling the audience, 2 weeks ago, we heard the announcement of the partnership between a truly food Brazilian company and an Israeli startup, Aleph Farm. And we opened this space to bring the actors to talk to us about it. So, I start with Sergio. Sergio, how could you hide to me so many months and tell the whole storytelling about it, please? Thank you, Paulo, and good morning. Congratulations for the great event. It's really impressive what you have built.
So I want to congratulate you for that. I want to say good morning to Jonathan. Actually, good evening to Jonathan. Good morning to Fabio Bagnara. I'm hoping that Gary will be appearing very soon. So returning to your question, Paulo, we have started evaluating these alternative proteins more or less 5 years ago when we ran our technological roadmap by 2015. At that very moment, it was already visible for us that these new possibilities in terms of new ingredients, processes, technologies that are available for protein would grow. But in the beginning, I believe the whole industry, or at least the more traditional ones, they started to analyze this phenomenon wearing the pure lenses of machineries, you know, of new technologies that could bring more opportunities to the processes that they currently run inside their structures. But we feel the situation changed. If I can say in better terms, the microenvironment switched, it evolved. So several startups started to raise, gaining voice, market, capturing investments from newcomers, in raising the red flag that something should be done to reinvent the way that we produce and deliver food. Actually, and if you deep analyze, there are several reasons that point this way as the only one possible nowadays. And I can bring, Paulo, some of them to this discussion. We have a growing demand of food. The population is growing. The traditional supply is at stake. Good morning, Gary. Morning, Gary. Morning. Morning. Yes, the traditional production chains, they are under constant pressure to reduce its carbon footprint, both from the consumer perspective, but also from the media and from the governments. And to put it in simple terms, we need to reduce the possibility of disease from animals and avoid antibiotics, for example. And this, I'm still not covering the new lifestyles and consumer habits that are emerging. But for us, one of the most important things is certainly the understanding that BRF is more than an animal protein company. We are a food company. And we are not here to produce and offer animal protein only. We understood that the coexistence of proteins, as Natasha mentioned in the beginning, is the only way possible to feed this growing and evolved population. And as of a food company, Paulo, we need to evolve as well. Everybody, every single citizen, myself, every person in the planet can evolve. We switch habits, we switch our favorite bands, we leave our hometowns, we make new friends with any organisms like this, right? So why big companies cannot? Moreover, as of a food company, if there are new ways of doing what we do, food, that definitely reduce the intrinsic risks of producing large scales, reducing the consumption of water, land, and energy drastically, serving great food, why BRF should not be there? It's like it's a must. It's a vision. It's our vision. And the following steps that we took were prepare our internal ecosystem to embrace this new era, an open and innovative process, less vertical, more connected to the new companies, to incumbent companies as well that share the same vision. And talent, of course, that understand that a new system is not only possible as necessary for us to live longer with less impact to our environment. In the sense, the partnership with other farms, here represented by my great friend, Gary Brenner, is a concrete step into this new today, into this new era. Our companies, they share a strong commitment, not only from sustainability, from an innovation point of view. And we know that shared values, they are the key to a successful long-term partnership. And for us, by producing high quality and sustainable cultivated meat, we can definitely establish our role as agents of transformation in the food industry by offering the latest innovations in the production of meat. And Paulo, you remember that by our announcement, we announced that the journey, we start in 2024, right? But this for the consumer. We are already working on that to make it available and available in Brazil at affordable prices. Because this is the mission of BRF, to democratize the access of high quality food with the lowest carbon footprint we can. Amazing, good. I heard you. So excited. Amazing, yeah. Yes, I can sense that. But I just a comment. I think the BRF hub is a part of this transformation. I'm more than 40 years in the food industry. I could see the transformation. Congratulations, Sérgio and the team. Gary, thank you, Paul. Welcome to our panel. And give us your vision. Why
you choose Brazil. We know that you have many fronts in the world, in Thailand, France, and other, but you also choose Brazil to bring this innovative initiative. Please. Firstly, I apologize for the delay in my joining. You may know that Friday and Saturday are our weekend in Israel, and in a few hours, our Sabbath begins. I think Paulo Silveira is about the only person on this planet who could take you, Jonathan, and myself away from our family at this particular time. Thank you. Thank you. In any case, I heard Sergio's comments, and I think that after almost 2 years of going back and forth, Sergio and I can complete each other's sentences. So I will try to introduce some new thoughts to this. First of all, the people who are attending this forum of the food tech in Brazil, we share a common vision, all of us, I think. We want to bring nutrition, nourishment to people. And this is our job. For many of us, this has been our job for many, many years. And now we want to do it without harming the planet. And this also Sergio addressed. Not only for 200 million Brazilians and or 9 million Israelis, but for 10 billion people who will be on this planet in not too long a time. I think we also all agree that the challenges are huge. Conventional agriculture won't be able to, and cattle rearing will not be able to provide all of these solutions. This is just a fact. And cellular, in that sense, cellular agriculture and cultivated meat have to pave the way for the future. It's not just the wish of some entrepreneurs. It's really a must. And this is our mission. This is our vision. Alifram has been very fortunate to attract some very, very important strategic partners from the food and meat industries like Cargill in the United States and Migros in Switzerland. And we're very proud that they want and have become part of this ecosystem of global biofarms that we're designing and planning to build in different continents. These biofarms are like cultivation facilities. This is very important for people in the food industry to know. These are not laboratories per se. Right now they look like laboratories, but they will be very similar to yogurt production facilities and therefore very much food factories, biofarms as we call them. During the last 2 years, we've been involved in meeting with dozens of food and meat manufacturing brands in Asia and the Middle East, in Europe, and of course in Latin America. Maybe it's, I'll share a secret with the people here, including with Sergio and Fabio, that during these 2 years, we've met with many companies in Brazil and Latin America as considering them as potential partners. And it was very clear to us along the way that BRF will be the best partner for Aleph Farms, and that we are the most aligned together across all of the challenges ahead, but and the vision to realize those challenges and to make them happen in the real world. The and I don't want to go beyond repeat too much of what Sergio has said, but I do want to say that this is an opportunity for both our companies. We're out to meet these challenges on one hand, and on the other hand, we're forging a new business together. This is an extension of the core business of BRF. We want and very much plan to be part of the conventional food industry, the traditional food industry. People see the BRF label and they trust it. It's a safe brand. It's a tasty brand. It's an affordable brand. And therefore, when it's associated with cultivated meat like Aleph Farms, that we will be on the same page in front of our mutual customers, our mutual markets. We at that point, have focused on conventional beef. We have focused on beef from cultivated meat,
but we've taken the tissue cells from a healthy live cow without hurting it in any particular way. And the cow doesn't even know that we really took those tissue cells, and we're growing them under controlled conditions. From a business point of view, this is truly an extension of the core business. All of the BRF companies are focused on poultry. Now they're creating a new division. We'll create a new division, which is beef meat. Maybe one day we will also go into lamb meat together. BRF has certain strengths, which we're also looking for in the halal meats globally, not only in Latin America. And so each time we tried to look at, okay, why BRF, why Aleph Farms together, we found another point of alignment. We also know that BRF has a very strong position together with the in front of the regulatory authorities in Brazil. They're a stakeholder who will help us in order to engage in a serious dialogue with the regulatory authorities to approve the new cultivated meat category, and we're looking forward to this. The fact that Aleph Farms is not using genetic modification in its processes, in any part of our processes, we're not using immortalized tissue cells. We think that BRF together with us will be able to explain this and to be able to show the way to cultivated meat. In closing, just one last sentence. The meat industry is about $1.2 trillion globally, dollars, U.S. dollars. We've been fortunate in putting together partnerships in Japan, now in Brazil, with Migros and Cargill, where the total revenues of these companies are in the area of $300 billion. And we're looking forward to growing that part, those partnerships as we go along. Thank you. Thank you very much, Gary. Oh, apologizing Jonathan's family and thanking Jonathan to be here. Jonathan, a few months ago you posted that who in the earth could imagine that Aleph would be where it is today. And recently you have a visit from the Benjamin Netanyahu in your lab, and that is very important, I know. So please tell us about the whole thing with Aleph, you two. Thank you. Your mute. Com certeza. A primeira coisa, muito obrigado a Paulo por organizar tudo isso. Para mim é muito feliz ficar aqui com vocês. E você sabe que eu gosto do Brasil demais. And now I switch for to English. No worries, Paulo. I will be speaking in any event for you, even if my family is a little bit upset. So don't you worry about that. The reason I'm so excited to be here is because seriously. For me to wake up in the morning and to be able to tell my daughters that I'm doing something small for the forest of the Amazonia is a big thing. And I feel privileged that what we are doing in the kitchen, and specifically with Aleph, will help to protect the forest in the Amazonia a little bit. And this is why I'm so excited, I'm so happy to support this company. So I've known Gary for many years. We worked in a different industry, and now we are collaborating in Aleph, and we are very excited to support this company in changing the world, as Gary mentioned. So if you asked about how it all started, it's really a nice story. So we in the kitchen, as you know, Paolo, we build companies. Not only that we are investing the seed amount,
But we also provide the companies the space, the labs. The team of the kitchen is working with the startups. We connect them to global companies like Givaudan. They are the sponsors of this event, like PepsiCo, like Danone. And because Kitchen is owned by Strauss, we have a lot of executives from Strauss to support the companies. But what we also do, we found companies ourselves. So we are the founders of companies. And we are co-founders of Aleph Farms. What does it mean? About 5 years ago, it was called back then clean meat. Now we don't call it clean meat, right, Sergio? We don't like this term. But it was just the very beginning. So I took a plane. Remember, once upon a time, we used to fly. And I went to the Netherlands to meet with Dr. Mark Post. He was the most amazing person. He spent with me 3 hours in his lab, just the two of us. And he told me everything I asked about what is clean meat or cultivated meat. On the plane back to Tel Aviv, I decided that the kitchen must be active in the plant meat, in the clean meat space. So I called David. Dr. David Nini is our CTO. Gary knows him very well. And I told him, listen, David, we are going to start a company in cultivated meat. Please go to all the universities in Israel and find the best technology to make cultivated meat. And it took him like 2 or 3 months. And I will never forget how he came to my office with eyes shining. And he's saying, Jonathan, you must come with me to the Technion. I found the best lab with the best professor. You have to see what she has there. So next week, we are taking a trip. The Technion is about 1.5 hour drive north of Tel Aviv. And we meet with Professor Levenberg. And she is now she's the dean of tissue engineering, but for medical purposes. She was very, very nice, but she was very focused on what she was doing. And we were trying to tell her that technologies from the medical area can shift to the food area, but she didn't want to hear about that. She said, I'm very focused. I want to save people. I want to help the cure. You know, you use tissue engineering to cure burns and things like that. She didn't want to hear about food. And when you asked me in the questions in the panel, what was the challenges of starting Aleph Farm? So one of the biggest challenges was to convince Shulamit, Professor Levenberg, to work and to take all her brain power, which is very strong, and to dedicate it not only to medical, but also to food, because food will also help humanity in a different way. It was very difficult. So after the meeting, we went to the cafeteria of the Technion. She couldn't join, but I went with one of her PhD students, Tom Ben-Ari. Now Tom is the CTO of GFI Israel. And Tom told me, you know, Jonathan, I'm vegan. And my dream is to take this technology to food. I will help you convince Shulamit to move to food. So, you know, Israelis like to use internal intelligence to make kind of convincing. So we planted the seed in Shulamit Levenberg lab, and Tom was telling her all the time, convincing her that food is important. So after a few weeks, we got a telephone call. David got a telephone call. Shulamit agreed to work on the steak. We were extremely happy. We went to the Technion. We had a license agreement for the technology. We started the company. We invested the money. We brought a few other investors to invest with us. We started the company with $1.5 million. At that time. And very soon, the company was successful
in starting in showing the POC, the proof of concept. And after that, we raised the Series A, a much higher amount of money, and the company was able to really move forward and to, I would say, build a team, build a large-scale lab, and to promote the technology. The other challenge was how to differentiate what Aleph Farm was doing. And after visiting Dr. Post, I realized that everyone was doing back then burgers. Why? Because to do a burger, you can use two-dimensional technology. So you make spreads of those cells, and then you slice them and into chopped meat, and you form something like a hamburger. But we wanted to be different. We wanted to be unique. We wanted to start 3D meat. So we worked with Chulamit to develop a scaffold that would allow us to grow the cells on the scaffold in a three-dimensional structure. And about 2 weeks ago, you saw the results of the first ribbon-eye steak that Professor Levenberg released from her laboratory. So for me, it is super exciting to be a supporter of such a great company. I'm super super happy now to work with BRF. And congratulations, Gary and Sergio, for constructing this deal. And as I said, let's all hope that we are able to save the forest in the Amazonia. Thank you, Jonathan. Thank you. Very nice. We will remember that for sure, the audience as well. Fabio, tell us about the challenging technical side, because you are the guy that will run this, right? I'm the privileged guy to work with you will make it happen. People. Yeah. But always when you are moving from a bench scale to an industrial scale is a challenge. But Aleph is working a lot in this project for the biofarms, so we are very, very confident. But we think that the business are complementary with the food industry as we know the food industry. For example, the standards requirements for quality for this technology, they are very higher than we used to work. So we can learn a lot with this kind of technology and trying to mimic the technology we are using for cultivated meat to the traditional industry. We believe a lot in these changes of knowledge, the change of knowledge in this case. But we need to take care mainly in the control of the process. So some issues, for example, the rate of oxygen in the media, the quality of the media, how to print these cells in a beef, for example, or a piece of beef. This is the challenge. These are the challenge we are facing, but we are very confident that all these hurdles will be solved. We are solving it as they are appearing in our way to make it happen as fast as possible. Okay. Thank you very much, all. We have to move to the big section, or another big section. Gary, many thanks. Apologies to your family. They don't know but they don't be angry with me. Jonathan, thank you. Sergio, muito obrigado. Thank you, Paulo. Fábio, muito obrigado. Obrigado, Paulo. Vamos nos falando. Bye. Let's keep in touch. Obrigado. Let's bye-bye. Keep in touch. We'll do that. Bye-bye. Okay. Bye-bye, guys. Bye-bye. Doutor Fernando. Doutor Kleber. Doutor Alexandre. Doutor Erlon. Doutor Sérgio Pola. Bom dia. Jürgen. Bom dia.
Bom dia. Aí, bom dia, bom dia. Olha, peço desculpas um minutinho, porque o pessoal da BRF com a Aleph Farms estava contando a história, o Sérgio está aí. É uma coisa muito interessante como tudo foi construído. Agradeço, doutora Fernanda, bom dia. Então, está faltando, deixa eu ver aqui, né? Está faltando o Mauro. Espera um pouquinho, deixa eu mandar uma nota para o Mauro aqui. O Erlon está aqui, o Mauro está entrando. Fernanda está aqui, Jürgen. Oh, que massa aqui. Estamos aguardando só o Mauro da Givaldan. Está entrando? Entrou. Mauro? Cadê o Mauro? Paulo, parece que o sinal dele caiu. Alguém avisou aí. Caiu? Eu mandei uma... O Matheus avisou aqui no chat. Ah, é? Caiu? Ele deve estar voltando aí. Está tentando aqui. Está conectando. É. Oi, Mauro. Olá. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. Olha, felicidade estar aqui com vocês hoje. Vou apresentar, o moderador é o Dr. Clé, mas eu faço questão de apresentar a todos. Fernando. Doutor Fernando Camargo, muito obrigado novamente por estar conosco aqui num painel. Kleber Soares, parceiro de primeira hora, muito obrigado. Sérgio, BRF, muito obrigado por estar aqui conosco. Jürgen Klaus, Operium, muito obrigado por estar aqui conosco. Mauro Patrus, presidente da Givaldan, muito obrigado, Mauro. Sérgio Pollack, o Sérgio, VP Latam, Danone. Alexandre Nova, amigo, diretor de assuntos regulatórios, hein, Alexandre? Que bomba, hein? Fernanda Martins, gerente América Latina de Nutrição, Unilever. Erlon Pereira, CEO Dollar Brasil Conisul. E... Fernando, eu queria falar, antes de passar a palavra para vocês, eu estou impressionado com o que a Secretaria de Inovação do MAPA, que você lidera e sua equipe estão fazendo. Estou falando como uma pessoa que foi da indústria, uma pessoa de empresa privada. Vocês estão de parabéns com tudo que vocês estão falando e a agenda de vocês importantíssima para o Brasil. Então, começo parabenizando e te agradeço por estar aqui. Agora eu passo a palavra para você, Kleber, coordenar aí com o Fernando e todos os debatedores. Muito bom, obrigado, Paulo. Bom dia a todos. É contigo primeiro, né, Kleber? Você que vai coordenar. Isso, só para dar um alinhamento, ordenamento aqui. Muito bom, okay. Paulo. Muitíssimo obrigado aí pelas palavras iniciais. É uma honra, é um prazer estar aqui com esse time de peso, né? Eu costumo dizer que quando eu crescer, eu quero ser igual alguém. Então, quando eu crescer, eu quero ser igual a cada um de vocês aqui presentes, viu? Do Paulo, Fernando, a Fernanda, Klaus. Conheço vários de vocês aqui pessoalmente, tenho acompanhado a trajetória da grande maioria, e isso mostra que o Brasil tem mais do que ciência, mais do que tecnologia, mais do que inovação, como dizem os gringos, tem brainware, né? Ou seja, pessoas e cabeças pensantes, né, que visam transformar o país. Esse bate-papo de hoje, esse painel, né, do terceiro dia do Food Tech Expo, né, o dia de hoje, ele tem como motivo e mote principal, né, sob a liderança do Paulo aí, nós discutirmos sobre potenciais políticas públicas para o setor de Food Tech no Brasil, por que não dizer nos trópicos e no mundo, né?
E esse painel especificamente, a proposta é nós endereçarmos, né, com a participação de todos aqui presentes nesse painel, né, e visualizarmos uma agenda de inovação para o Brasil em food tech e novos ingredientes. Então, nós gostaríamos de fazer uma provocação, né, sob a forma de bate-papo aqui, onde cada um dos painelistas terão entre 10 a 15 minutos para fazer suas explanações, né, numa lógica em que possamos tirar daqui um pouco, né, pelo menos um pontos iniciais para a narrativa de um roteiro de ações, de inovações, né, diretrizes e, digamos assim, a alavancagem para promovermos uma agenda de inovação para o Brasil. E como ponto de partida, né, para iniciar aqui o nosso debate, eu queria trazer algumas reflexões, né? O Brasil é o primeiro, muitas vezes o segundo, no máximo o terceiro maior, né, ou digamos assim, big player do agronegócio global, né? Nós somos aí primeiro, segundo ou terceiro maior produtor, maior exportador de soja, de milho, de carne de frango, de carne bovina, muitas vezes até de outros subprodutos derivados, né, dos nossos grandes commodities. Por outro lado, nós temos aí crescido substancialmente, né, na agenda de sustentabilidade. O Brasil, o nosso agronegócio é, sim, de fato, descarbonizante, é, sim, de fato, sustentável. Essa é uma agenda liderada aí pelo nosso secretário Fernando Camargo, e se tiver oportunidade, peço, Fernando, para trazer uma palhinha sobre o que nós estamos fazendo aí, sobre a liderança dele, da Ministério de Cristina, na lógica de sustentabilidade, e como essa agenda dialoga com a agenda de inovação e de food tech. Para vocês terem ideia, apenas como um exemplo, né, no horizonte de tempo de 10 anos, o Brasil saltou de algo em torno de 5 milhões de hectares em sistemas integrados lavoura, pecuária, floresta, né, para nós termos hoje algo próximo de 17 milhões de hectares em sistemas LPF. Isso é simplesmente revolucionário. Ninguém no mundo tem uma agenda de sustentabilidade concreta como o Brasil. Por outro lado, nós temos também um setor, né, das cadeias produtivas, pautado aí pelos nossos atores chaves, né, que são os nossos produtores, que é extremamente pujante, ousado, né, nenhum segmento no mundo, como diz muitos formuladores, né, brasileiros, né, esparrama dinheiro no chão e reza para chover, reza para não chover, reza para, né, para a máquina não falhar, para os operários não adoecerem, e seja o que Deus quiser, todo dia acendemos uma vela aí para São Pedro, né, para os melhores santos. Mas, na síntese, uma grande pergunta que nós temos que ter em mente é: até quando o Brasil vai continuar sendo esse big player, né, em provimento de commodity para o mundo? Até quando nós vamos ser, né, em contrassenso, importador de tecnologias, de ingredientes e muitas vezes até de equipamentos, né, para essa alavancagem de adição de valor, agregação de valor e captura de valor, né, sobre os nossos produtos agrícolas, sobre os nossos processos agroindustriais, sobre os nossos serviços agroindustriais. Né, para não ser exaustivo, vou citar um exemplo, né, que é muito bem conhecido dos senhores, né, de todos nós. Né. O Brasil, há 10 anos atrás, passou a ser o maior produtor de café do mundo. Há 7 anos atrás, nós passamos a ser o maior exportador de café do mundo. Há 2 anos atrás, passamos a ser o maior produtor de café arábica do mundo, e estamos aí beirando a ser o maior exportador de café arábica do mundo. Se nós viajarmos o mundo, em qualquer uma das partes do mundo, a referência de café em sistema de produção chama-se Colômbia. E a referência de café em qualidade, em taste, em sabor, em processos agroindustriais, em agregação de valor, em ingredientes, em assembly de anyway, é a Itália, né, muitas vezes até a Bélgica, muitas vezes até a Suíça, né, para não passar por Portugal e outros países. Ou seja, a captura e adição de valor está sempre na ponta. Né, quanto mais ao extremo de um processo produtivo, de uma cadeia produtiva, e de um sistema agroalimentar ou de food tech, mais adiciona valor, mais captura valor, principalmente nos dias atuais, nesse momento de pandemia, onde o valor perceptual, que é aquele valor que está no nosso subconsciente, né, em que o consumidor tem um poder e o protagonismo de tomar a decisão. Né? Eu, como consumidor, eu escolho o que eu quero comprar. Né? E para isso, cada vez mais, como consumidor, nós escolheremos os produtos que adicionam e capturam valor e que me dá satisfação, muitas vezes, pessoal. Então, sobre essa perspectiva, né, e sobre a perspectiva de visão de futuro, né, de adição e captura de valor,
né, nas cadeias e sistemas agroalimentares do Brasil. Abro aqui esse painel e convido o nosso secretário Fernando Camargo, secretário de Inovação do Ministério da Agricultura, para trazer uma reflexão, né, inicial. Né, o Fernando tem acompanhado aí, tem liderado e pautado essa agenda, né, de construção da inovação de foodtech no Brasil. É, quais são as perspectivas, Fernando, né, sobre a sua liderança, a liderança do ministro Elias Cristina, dessa agenda de foodtech para o Brasil, né, e por que não dizer para o mundo tropical, haja vista que o Brasil é uma grande liderança nesse segmento. E, oportunamente também, trazer uma provocação aqui para o Fernando. O Fernando acabou de chegar, 2 semanas atrás, da GoFood, uma das maiores feiras, né, de foodtech do mundo. Ele ficou, assim, super entusiasmado, né, impressionado com o que ele viu. Eu queria que ele aproveitasse aqui essa oportunidade e compartilhasse conosco o que, que ele viu, quais são as tendências com base na percepção dele, né, ao visitar a GoFood. Por favor, secretário, a palavra está contigo. Obrigado, Kleber. Bom dia, Paulo. Parabéns pelo evento. Bom dia, Huilgen. Sérgio, Mauro, Fernanda, Sérgio Pinto, Erlon e Alexandre. Todos que estão aqui na sequência, aqui na minha tela. Bom dia a todos. Eu já estava assistindo ao evento desde as 9 horas, eu vi os debates, os painéis anteriores, interessantíssimos todos. Eu acho que, imagino que está sendo um sucesso. Eu não tive oportunidade de ver os dias anteriores, viu, Paulo? Mas pelo que eu vi hoje, eu acho que já deu uma boa impressão do que tem sido esse evento que se culmina com o dia de hoje e ao fechamento no dia de hoje. Deixa eu, primeiramente, além de agradecer o convite e as provocações, vou reagir às provocações do Kleber aqui, mas dizer a vocês que essa secretaria é uma secretaria de inovação, não é? É uma secretaria de inovação, de desenvolvimento rural e irrigação, mas o tema, tem dois temas aqui que eu acho que são fundamentais hoje e eles se comunicam e eles dialogam. Primeiro é o tema da agricultura sustentável, agricultura de baixo carbono. Como vocês sabem, e a ministra Tereza Cristina não se cansa de frisar, o Brasil é uma potência agropecuária, mas também uma potência ambiental, né? Nós temos condições, e isso é sempre bom trazer para qualquer debate, nós temos condições, sim, de fazer uma agricultura e uma pecuária com baixa emissão de carbono, e isso é inexorável. Nós temos tecnologia para isso, nós lideramos essa tecnologia. Agricultura, o plano ABC, agricultura de baixo carbono, tem inúmeras tecnologias que vocês conhecem, o Kleber já citou a integração lavoura, pecuária e floresta, eu acrescentaria e daria destaque ao plantio direto, a fixação biológica de nitrogênio, sem prejuízo de muitas outras. Mas eu gostaria de falar especificamente de uma delas, que é a recuperação de pastagem degradada. Vocês todos sabem, o Brasil tem 850 milhões de hectares, e cerca de 97 milhões de hectares, ou seja, um pouco mais do que 10% desse total das nossas terras, eles são de pastagem absolutamente degradada, em níveis de degradação, até moderada, até uma degradação absoluta. Então, nós estamos fazendo um grande estudo lá na secretaria, juntamente com a Embrapa, verificando quantos por cento dessa pastagem hoje considerada degradada, ela tem aptidão agrícola, e certamente mais de 30% terá, pelos estudos preliminares que nós já estamos fazendo. Então, nós conseguimos aumentar muitíssimo a nossa área plantada, a nossa área de pecuária, apenas recuperando essa área hoje que é praticamente improdutiva ou com baixíssima produtividade. Então, o que a gente sempre tem que dizer, inclusive em todos os fóruns internacionais, eu acho que é importante ressaltar, é que nós não precisamos de desmatamento, nós não precisamos de agressão ao meio ambiente. Nós temos condições de continuar crescendo, fazer o dever de casa naquele que a FAO nos diz que nós precisamos contribuir com 40% para atender todo o contingente da população global, e nós vamos fazer isso com uma certa tranquilidade. Mas, para isso, a gente precisa de muita tecnologia e de inovação. Eu sempre digo lá no Ministério, e digo, repito para vocês, nós conseguimos ser os agentes protagonistas da revolução do campo, a revolução verde no Cerrado brasileiro na década de 70, como vocês todos sabem. Né? Nós trouxemos cultivares que não eram adaptados hoje para o Cerrado brasileiro. Nós estamos plantando milho no Cerrado e já estamos plantando milho no Nordeste brasileiro, lá no Ceará. Isso, trigo, eu dizia, não milho, trigo. Milho já plantamos há muito tempo. Mas eu quero dizer que, com tudo isso,
Nós fizemos a revolução da década de 70, mas nós estamos perante uma nova revolução agora, que nós temos todas as condições de também liderar, que é a revolução da agricultura digital, é a revolução da inovação, e aí eu acho que nesse contexto tem as novas tecnologias de alimentos, eu acho que tem o food tech, eu acho que é nesse grande guarda-chuva que a gente tem que entender todo esse panorama do que está sendo discutido aqui. Eu me reporto também, eu tive a oportunidade de terminar de ler dia desses o novo livro do Bill Gates, How to Avoid a Climate Disaster, acho que já foi traduzido para o português, tem em português, como evitar um desastre climático. Não sei se vocês tiveram a oportunidade de ler, mas eu recomendo fortemente. E no tema especificamente de como produzimos alimentos, eu acho que o Bill Gates precisava se informar mais sobre o que a gente faz por aqui. E como ele é uma pessoa inteligente, eu acho que a gente pode contribuir com esse debate, colocá-lo nesse debate do que se faz aqui no Brasil hoje, que é super importante, e eu sei que ele não se furtaria a isso, porque ele é uma pessoa absolutamente inteligente. E, então, eu acho que esses elementos todos a gente tem que trazer quando a gente fala sobre foodtech, que está nesse contexto todo. Mas, voltando especificamente sobre o nosso tema aqui, o Kleber fez uma provocação, eu tive sim em Dubai há 2 semanas, no GoFood, que foi a primeira grande feira, num possível retorno a grandes feiras internacionais num ambiente presencial, por conta da pandemia. E foi assim uma grata surpresa, porque foi um sucesso o evento, um evento que contou com a participação de muita gente, tanto expositores como pessoas que se juntaram lá para fazer negócios, e todos eles com muito foco, porque naturalmente ninguém estava na feira correndo riscos de contrair doenças se não fosse para realizar bons negócios. O que me espantou muito, Paulo e demais colegas, foi a parte dedicada à food tech, não é? Tinha muitos expositores, muita novidade, muita coisa interessante, e isso me chamou muita atenção, que me parece que é um vir a ser meio que inexorável. Então, eu acho que o que a gente está falando aqui hoje já é uma inevitabilidade em muitas sociedades. Então, isso eu gostaria de dizer. O que eu vi em Dubai mostra, eu acho que é um retrato 3x4 desse filme que vocês acompanham constantemente, que é como a questão foodtech está ganhando cada vez mais espaço e mais musculatura. O MAPA está atentíssimo, muito atento a esse movimento, e sabe da importância da pesquisa e desenvolvimento da inovação no país, justamente congregando a Embrapa, congregando a iniciativa privada, as entidades de pesquisa estaduais. Enfim, eu acho que o nosso papel é dar uma institucionalidade para tudo isso. Fomento é importante, né? E nós estamos lá para fazer fomento, e é justamente na diretoria que o Kleber, nosso colega Kleber, está à frente. Isso é importante para a gente fazer esse tipo de coisa e juntar, fazer a conexão dos pontos. Mas é também muito importante trazer o regulatório para as discussões, né? Não basta só fomento nesse momento, nós temos que trazer o regulatório. Por isso existe uma parceria, sim, fizemos uma reunião recentemente entre a Secretaria de Defesa Agropecuária do Zé Guilherme, justamente para a gente integrar todo mundo nesse esforço de uma agenda regulatória comum, conjunta. Então, SDI, que é a nossa secretaria, juntamente com a Secretaria de Defesa. Tivemos oportunidade de conversar dia desses com o próprio Sérgio, né, Sérgio? Sobre o projeto de vocês. E tivemos oportunidade também de falar sobre os desafios regulatórios, que não são só do Brasil. Importante destacar, né? Nós sabemos que esse tema regulatório é um desafio no Brasil, mas é um desafio na Europa, é um desafio nos Estados Unidos, em todos os países. Esse assunto, ele está em andamento, né? Esse assunto não está pronto em lugar nenhum do mundo ainda. O Sérgio esteve falando conosco lá sobre a parceria da BRF juntamente com a Aleph Foods, né? A empresa que estava presente no painel anterior, não é isso? Perfeito, Aleph Farms. Exato, exatamente. E, enfim, então nós estamos coordenando a estruturação da agenda conjunta para inovação, envolvendo todo esse ecossistema. Academia, indústria de base, indústria de alimentos, startups, governo, né, na parte nossa, regulamento, e fomento o que pode ser público e o que pode ser privado. A FUDEC é um dos eixos estratégicos da nossa secretaria.
Então, a gente está fazendo uma série de coisas, interação com ICTs, com startups, com empresas. Em breve, depois, o Kleber pode falar de um evento de startups que nós vamos fazer. É, enfim, nós estamos apoiando a discussão acerca desse arcabouço regulatório na área de foodtechs, e a gente quer construir uma agenda nacional voltada aos novos ingredientes com base em tecnologia. Nós já temos, inclusive, várias reuniões agendadas para esse ano, e vocês depois podem até participar de muitas delas. Nós vamos levar esse conhecimento para vocês. O importante na construção dessa agenda nacional de sistemas alimentares e novos ingredientes é falar sobre inovação aberta, aproximação da academia com todos os players, desenvolvimento de cadeias produtivas com base nas demandas da indústria, criar uma rede de pesquisa, e a Embrapa pode, que está sempre presente conosco nessas discussões e é parceira importante, ela coordenar isso, questão de bancos de dados de projetos, ativos tecnológicos, compartilhamento de infraestrutura, a gente fazia bastante comunicação, como a gente pode trabalhar nessa comunicação de uma forma inteligente, enfim, capacitação e formação profissional. Isso é um overview aqui de tudo que está no nosso radar, e eram essas as minhas primeiras palavras aqui, Paulo, para não me estender demais, é só fazer essa responder umas provocações do Kleber e dizer qual é a nossa agenda lá na secretaria e que temos muito trabalho para frente, tá certo? Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado a você, doutor Fernando Camargo, sempre apoiando. A gente sente isso no dia a dia, Fernando, como eu abri. Muito obrigado mesmo. E agora, Kleber, você é o dono da bola. Muito bom, Paulo. Excelente a explanação, Fernando. O secretário Fernando fez aí um panorama sobre a visão do Ministério da Agricultura, né, e nossas perspectivas em relação à agenda de foodtech. Eu queria fazer convidá-los a nós fazermos uma reflexão, né, dado esse pano de fundo que o Fernando deu em relação à visão do Estado brasileiro. Nós passamos aí pelos componentes e o papel da indústria, né, do segmento de ingredientes, né, do segmento de processos, né, já visto que nós temos aqui grande liderança nesses processos, novos processos para a foodtech, e uma visão de futuro. Então, na sequência, eu queria ouvir do nosso amigo Alexandre Novak, diretor de Assuntos Regulatórios Científicos da BIA, uma visão da BIA, Alexandre. Haja vista que está acontecendo um crescente movimento positivo, né, nesse segmento de novos ingredientes, de foodtech como um todo, especialmente de plant-based, né? Eu recordo, e não canso de dizer, que no final do ano passado, andando aqui pelo Eixão, dia de domingo, aqui em Brasília, eu parei, eu estava com as crianças, e as crianças queriam comer hambúrguer, e tinha um trailer. E aí, ao sentar e me servir, pedir o cardápio, né, por incrível que pareça, né, o trailer tinha hambúrguer plant-based. E eu perguntei para o rapaz, né, para o atendente, escuta, de quem que você compra esse produto? Eu crente que era de algum de vocês ou de alguma empresa, e falou assim, não, eu faço em casa. O senhor quer a receita? Né? Você mistura isso com aquilo, põe grão de bico, põe lentilha, dá a coloração com cenoura ou com beterraba, assim, assim, assado. Vocês precisam ver o desempenho do rapaz. Então, Alexandre, eu queria ouvir de ti aí como as BIA está vendo esse movimento crescente, pujante desse segmento de foodtech, especialmente na linha de novos ingredientes e alimentos plant-based, né? E quais são os principais desafios do Brasil, na visão da BIA, né, para avançarmos e construirmos um setor de foodtech sólido? Bom, inicialmente, um bom dia para todos. Faço das palavras do Paulo, meu amigo, as minhas palavras em relação ao trabalho excelente que o MAPA vem desenvolvendo nesse segmento. Um bom dia especial para todos aqui na banca, na mesa. E aí a pergunta que a gente tem que fazer em tempos de webinars. Vocês estão enxergando a minha apresentação bem? Estão me ouvindo bem? Estamos, Alexandre. Estamos sim, Alexandre. Obrigado. Tá ok, então vamos lá. Eu concordo com absolutamente tudo que foi falado até agora, e com a parte regulatória, então nem se fala. E vou um pouquinho além, vou fazer também,
das palavras do João Dornelas, o presidente executivo aqui da BIA. Ele disse recentemente na divulgação aí dos números do mercado, no mês de fevereiro, ele disse que está na hora do Brasil passar também a ser o supermercado do mundo. Nós temos esse potencial e isso virou um mantra para a gente. Então, é importante que essas discussões todas, elas comecem e elas sejam feitas da maneira como estão sendo feitas, e aí elogiar mais uma vez o trabalho que o Mapa está fazendo e também esse trabalho bacana que o Paulo faz aí de trazer toda essa provocação. Eu gosto muito da palavra provocação. E eu vou fazer uma provocação com vocês aqui hoje, no que diz respeito à parte regulatória. Porque quando a gente fala em regulamentação, a gente fala numa quantidade tão grande de atores que são impactados ou direta ou indiretamente, atores que impactam o processo de regulamentação, atores que nem imaginam que estão nesse processo, mas estão. É uma coisa muito complexa, muito grande, e cada vez mais a responsabilidade daqueles que estão inseridos nesse processo, ela fica cada vez maior. Independente disso, a raiz disso tudo, a semente principal, aquilo que é desde os primeiros documentos, desde antes, talvez, até da lei da pureza da cerveja lá na Alemanha, a essência de toda a regulamentação, quando a gente pensa no setor de alimentos, e aí a gente tem que lembrar que é uma responsabilidade de todos nós, a entrega de alimentos seguro, nutritivo em quantidade, então primeiro seguro, e aí a questão da nutrição e a quantidade, a ciência é a base de tudo. Né? E a gente tem que se perguntar, o que vem primeiro? Vem primeiro a ciência ou vem primeiro o regulatório? Vem primeiro a ciência ou vem primeiro a produção? O que é que eu tenho que fazer? Como que eu tenho que me comportar nesse ambiente, nesse ecossistema? Há algum tempo atrás, existia uma lógica. Se desenvolviam, a ciência se desenvolvia e você implementava a ciência. Nós vivemos numa era onde o senso de urgência é um absurdo. E o aprendizado que nós tivemos agora com relação a vacina para a Covid-19 nos mostrou isso. A ciência e o regulatório, a ciência e a produção, a ciência e a distribuição, numa velocidade nunca vista antes. Né? Nós temos muito que aprender com isso. Muito mesmo. Dentro de um ambiente também, dentro de um cenário onde a responsabilidade daqueles que produzem, distribuem, vendem, se comunicam com os consumidores, está cada vez maior. Né? Esse conceito do compliance, parece que ele existiu desde sempre, mas é um conceito relativamente novo. E dentro desse conceito do compliance, onde as grandes empresas elas se organizam, a parte da regulamentação é uma parte importante. Quem já trabalhou em indústria, quem já teve a oportunidade de viver nesse ambiente, e principalmente quem ocupou alguma posição dentro da área regulatória dessa empresa, deve ter passado muito tempo ouvindo a pergunta o que é que tal, o que é que o MAPA, o que é que a Anvisa diz sobre isso. Né? E esse é um grande desafio. Por quê? Porque nós também temos aqui no Brasil uma cultura muito forte, em uma cultura binária em termos de regulamentação. A gente gosta muito disso, né? O que pode e o que não pode, para depois a gente acabar tomando a nossa decisão. Mas existe esta cultura, existe a cultura do ou pode ou não pode, ou é regular ou é irregular. E isso tem um impacto muito grande quando a gente pensa em inovação, por exemplo. Quando a gente pensa em produção, quando a gente pensa em investimento, quando a gente pensa em tecnologia. Nós temos uma ânsia de regular muito grande. Né? O Brasil é um país que produz muita regra. Felizmente, uma tecnologia, uma ciência na área regulatória, que não é uma ciência nova, mas é uma ciência, e por não ser nova, é uma boa ferramenta, porque ela é muito bem já trabalhada, muito bem estudada, e que ela já está fazendo parte do dia a dia nosso aqui no Brasil. O MAPA já tem isso implementado também, Anvisa, e a partir de outubro desse ano, se eu não me engano, todas as áreas da administração pública terão que implementar nos seus processos a análise de impacto regulatório. Né?
O ponto principal desse processo todo, dessa tecnologia toda, é quando a gente define o nosso problema ou a nossa oportunidade, né? Na metodologia se chama definição do problema, mas é quando eu defino de forma clara e objetiva o que eu quero fazer com aquela nova ciência, com aquela nova tecnologia, com aquele nova oportunidade, com aquela nova matéria-prima. Quando a gente pensa dentro do cenário de proteínas vegetais, plant-based, a gente pode separar eles de uma forma didática em três grandes blocos ou três gerações. Tá? Aqui é uma leitura regulatória. Tá? Você tem um primeiro movimento que começa a aparecer em 2013, onde a gente tem a presença de soja, a presença dos nuts, das nozes, amêndoas, avelãs, né? Algo aqui dentro de um contexto que não tinha tantos e grandes desafios. A biotecnologia estava aqui, mas a gente se organizou. A partir de 2018, começam a surgir outras aplicações e outras proteínas. As castanhas de caju, coco, outros grãos, arroz, aveia. Só que a gente já está em 2021 e provavelmente isso não vai parar. Com certeza, tenho fé e esperança de que isso não pare. Né? Como que a gente vai se comportar daqui para frente? Quais serão os nossos novos desafios? 2025 é daqui a 4 anos, né? A minha esposa fala que eu sou um pouco exagerado, mas assim, começou o ano, terminou. Vamos pensar no 2022, né? Quando a gente olha, transporta esse cenário para o tema da regulamentação, a primeira e segunda geração ela foi acomodada dentro do cenário regulatório brasileiro. A gente tem documentos, a gente tem regras, né, muito claras e regras que são sistematicamente aperfeiçoadas. A Anvisa tem, por exemplo, critérios para aprovação de novos alimentos, novas tecnologias e novos ingredientes. Isso desde 1998, e isso trouxe a possibilidade de se acomodar essas novas tecnologias. Essa regulamentação ela é sistematicamente revisada, ampliada, atualizada, e ela tem dado ao mercado a possibilidade do lançamento dessas novas tecnologias, desses novos produtos. Seja lá o hambúrguer lá do amigo do Kleber, e aí é legal porque grandes empresas nasceram assim, né, Kleber? Mas a gente tem que pensar lá na frente. O que a gente vai fazer com essa terceira, com essa quarta geração? Como que a gente vai se comportar? Qual é o ambiente regulatório que a gente vai preparar para estar recebendo essa terceira, essa quarta, essa quinta geração? Qual é o nosso mindset regulatório? Como que nós aqui no Brasil, e quando eu falo nós, não é só o setor produtivo, é a academia, é a ciência, é o governo, é o setor produtivo, são consumidores também, sociedade civil, como todo esse ecossistema vai pensar a questão da regulamentação. E a questão da regulamentação, especificamente aqui no caso de novas tecnologias, no caso das tecnologias das proteínas análogas, ou proteínas vegetais, ou plant-based, a gente tem um enorme desafio, que é como que a gente faz para comunicar isso. Porque dependendo da forma como a gente cria uma regra, a gente pode criar um problema ou uma solução. Exemplo disso são as discussões que existem hoje na Europa com relação ao uso de denominações como hambúrguer ou salsicha. Hambúrguer é alguma coisa clara para o consumidor. O consumidor entende o que é isso, ele consegue organizar na dieta dele, no dia a dia dele, este produto. Mas se eu tiver que chamar ele de um disco feito a partir de proteínas análogas às proteínas, já começa a fazer um certo estranhamento. Então é necessário também pensar na comunicação, que ela é, sem dúvida nenhuma, um elo importantíssimo no sucesso de toda essa implementação. Voltando à questão, então, do processo regulatório e do ambiente regulatório, é exatamente no momento que nós estamos que nós temos que ter um cuidado muito grande, talvez o maior de todos, que nós precisamos refletir muito, uma reflexão muito profunda,
Vamos regulamentar ou não vamos regulamentar? O que nós vamos regulamentar? Como nós vamos regulamentar? Alguns exemplos em alguns países têm esse tema regulado como se fosse um claim, um benefício. Outros países já têm uma regulamentação, estão tentando alguma coisa diferente. Não existe, na minha opinião, não existe um modelo ainda definido e que funcione. Bom, dito isso, eu gosto, como falei no início, eu gosto muito da palavra provocação, gosto muito de provocar. Queria encerrar aqui a minha participação com uma provocação, né? Um estilo meio socrático de encerrar a coisa, né? E fazer, deixar essa pergunta. Vamos regulamentar ou não vamos regulamentar? Precisamos regulamentar ou não? É a hora certa para isso ou não? O que, que nós vamos fazer? Porque um regulamento, uma vez criado, ele tem os seus impactos e não temos como nos esquivar disso. Então, essa eu acho que é a mensagem principal que eu gostaria de deixar aqui nesse fórum. É um fórum onde entendo que esta pergunta ou esta provocação faz sentido. Nós estamos falando de inovação e fico aqui à disposição depois para o debate e perguntas. Muito obrigado. Muito bom, Alexandre. Excelentes reflexões. Na sequência aqui, gostaria de ouvir um pouco que as percepções, as perspectivas a ser trazida pelo Sérgio Pinto, né, que é o diretor global de inovação e novos negócios da BRF. Sérgio, com ponto de partida, né, com provocação, a BRF fez um importante anúncio há poucos dias atrás de uma parceria com a Alepharm. Né? A Alepharm hoje é considerada uma das empresas mais inovadoras do mundo na área de food tech. Não é à toa que o ano passado eles ganharam o prêmio aí de empresa inovadora do Fórum Econômico Mundial. Eu queria ouvir de ti, né, na visão aí da BRF, quais sinais de mercado levaram a BRF a esse movimento? Né? E, ao mesmo tempo, na sua visão, quando teremos uma startup brasileira, como a israelense Alepharm, né, firmando uma parceria com a Big Company como a de vocês? Né? Não só no segmento, né, forte aí que a Alepharm lidera, no segmento de miócitos cultivados, ou células bovinas cultivadas, ou alimentos cell-based, digamos assim, não só no segmento de plant-based, né, como abordou aí, de certa forma, o Alexandre, seguramente outros colegas vão abordar, mas por que não visualizarmos aí o setor, né, de foodtech no Brasil, entrando, inclusive, no segmento de alimentos híbridos, né, que é essa composição aí entre plant-based e cell-based, e por que não visualizarmos, anteciparmos a lógica do digital cooking. Por favor, Sérgio, a palavra está contigo. Obrigado, Kleber, pela pergunta. Bom dia a todos aqui. Mais uma vez, só congratular o Paulo Silveira pelo grande evento. Eu vou começar com uma visão, Kleber, sobre o porquê que a gente entrou. Tá? Acho que a primeira perspectiva, quando a gente fez um mapeamento tecnológico em 2015, demonstrava muito claramente que uma série de novas tecnologias, ingredientes e processos levariam a uma, vamos colocar, uma agitação na tábua de proteínas, né, no âmbito global. Num primeiro momento, a gente fez uma análise, acredito, mais do ponto de vista tecnológico, como isso influenciaria os processos, como isso influenciaria os perfis de produtos que nós tínhamos. Mas a grande indústria não tinha, eu acho que nem sequer o consumidor ou a mídia tinha uma varredura, uma leitura do tamanho do impacto, do tamanho do potencial e transformação que as novas tecnologias trariam para a mesa. Quando a gente começou os mapeamentos, também aconteceu um segundo grande fenômeno. Essa eclosão de startups tentando desenvolver as tecnologias, e muito mais focadas do que qualquer indústria, porque a indústria tem toda a sua cadeia longa para administrar, para cuidar, deixar eficiente, deixar com qualidade, com segurança alimentar. E a startup está muito focada naquela tecnologia em fazer aquilo e tão somente aquilo. E como já havia acontecido em outros setores, isso chamou a atenção de que a gente chama dos newcomers, né? Então, empresas que antes não atuavam no setor de proteínas viram como uma oportunidade, porque não necessitava de uma cadeia tão longa como a da BRF, por exemplo. Bancos e investidores de risco começaram a capitalizar
essas companhias, e isso fomentou que essas tecnologias também se desenvolvessem com maior velocidade. O perfil do modelo de comunicação com o consumidor mudou, assim como também o próprio entendimento e conhecimento do consumidor sobre os modelos produtivos. E como é natural, no primeiro momento, sempre ficamos naquela discussão de indústria é o mal, empresa tradicional é o mal, e o restante é todo o bem. É uma discussão, até certo ponto, simplória. Mas a nossa decisão até de entrar nisso, Kleber, ela começou, de fato, em 15, se manifestou com mais força em 2019, até porque, como uma empresa de alimentos, a gente enxergando até a demanda que a gente tem enfrentado agora, nesse exato momento, enquanto a gente fala, o esforço que o Brasil tem feito para alimentar, não somente a BRF, para alimentar todo esse mundo, o esforço de toda a cadeia de suprimentos, a gente, de fato, precisa de novas tecnologias que vão conseguir alimentar essa população crescente. A gente acredita muito na coexistência, de todas as proteínas. Então, a gente, da mesma forma que a gente vê nas mídias, consumidores questionando a indústria, falando que vão abandonar a carne, você vê, às vezes, até com mais intensidade, as pessoas apaixonadas pedindo saudades do churrasco, de compartilhar aquele momento com a família. Então, tem espaço para tudo. E assim como na tecnologia habitual, vamos colocar assim, de proteína convencional, ela vai evoluir, ela tem ficado mais eficiente, o secretário Fernando foi muito, muito preciso nas observações, ela também está ficando mais eficiente nas proteínas vegetais, nas proteínas cultivadas, nas proteínas fermentadas e nas híbridas, né? Então, a gente entrou porque a gente acredita nesse convívio, a BRF ela vai fomentar esse convívio. E indo até, Kleber, agora para a resposta da sua segunda provocação, quando a gente vai ter um investimento nas startups nacionais? Eu posso falar pelo menos a partir da BRF. A gente tem um braço chamado BRF Hub, que é o braço de conexão com o ecossistema. A gente ficou alguns anos navegando, buscando bastante ciência profunda, dentro do Brasil. E está muito claro que essa ciência profunda ainda está, muitas vezes, trancada nos celeiros das academias, Está lá em grandes estudos, falando especificamente da categoria de carne cultivada, o Brasil é o quarto país mais prolífico em publicações científicas, então tem muito conhecimento aqui. E o que a indústria, o setor privado, em conjunto, também com o setor público, Kleber, tem que fazer é dar as mãos e começar a trazer todo esse conhecimento para virar, de fato, não somente uma publicação que vai ser usada pelo mercado internacional, mas para a gente conseguir transformar isso numa engrenagem de negócio, que consiga beneficiar o nosso país. Com esse crescimento de carnes cultivadas, Kleber, eu acho que na nossa conversa com o Fernando Camargo no outro dia, a gente falou sobre isso, países até então não referenciados no setor de proteínas globais, como Israel, que é de onde vem a Aleph Farms, eles podem passar a ter uma importância relevante nesse trânsito global, nesse trading global. Então, é importante, é imperativo ao país ter uma política de fomento que consiga, de fato, acelerar esse desenvolvimento e que Aleph Farms nacionais possam ser premiadas. No outro dia, até tive uma conversa, Kleber, que eu acho que ilustra bem meu ponto, com a Ana Elisa, que foi uma das fundadoras da Biomimetic, uma empresa, uma startup nacional, que é voltada para Cultivated Meat, que faliu, que fechou as portas. E tem muito conhecimento produzido ao longo desses 5 anos. Então, como é que a gente não resgata isso e faz isso um pontapé inicial? E eu acho que uma outra coisa que foi importante desse anúncio é que logo após o anúncio, uma série de novos empreendedores e empresas que não eram visíveis começaram a nos buscar. Então, a gente também tem que ter modelos de suprimentos e parcerias um pouco menos duros nas grandes companhias. É um processo longo, é um processo difícil, mas tem que ser feito. Mas, Kleber, aqui dentro da BRF, a gente acredita que auxiliando esse fomento e também tendo o suporte da Aleph Farms, como a própria BioPharm, ela tem que ser produzida no Brasil para entregar uma carne cultivada, por exemplo, a gente vai ter que fomentar essa indústria. E a gente vai passar por uma série de setores que habitualmente não dialogavam, ou pelo menos não dialogavam na construção do bem comum. A gente vai falar de recursos hídricos, a gente vai falar de recursos elétricos,
A gente vai falar do setor farma em combinação com o setor alimentar, tanto do ponto de vista de regulatório quanto do ponto de vista tecnológico. Então, acho que é um caminho habitual e eu vislumbro este ano, ou no mais tardar do ano que vem, alguma empresa nacional, quem sabe a própria BRF, investindo em tecnologia local para carne cultivada e de plant-based, né, a gente pode afirmar, já tem bastante coisa. E eu também vejo muito espaço para a categoria de proteínas híbridas. Né? A gente combinando o que já consegue ser feito de multiplicação celular para fazer a gordura, né, que eu vi até uma pergunta mais cedo aqui dos colegas que estão assistindo, as gorduras vegetais, elas ainda impactam um pouco na questão do sabor. Né? Então, essa combinação, às vezes, de uma gordura, numa carne cultivada, com as estruturas que a gente já tem muito eficientes, muito saborosas, da carne plant-based, né, da carne vegetal, a gente acredita que vai chegar num produto bom muito rapidamente, Kleber. Excelente visão, Sérgio. Aliás, a propósito, o mote central desse painel aqui é exatamente nós trazermos aí o raciocínio, né, e insights para construirmos uma agenda de inovação no segmento foodtech do Brasil. Né? Até porque, como você bem comentou, né, nós somos muito bons no Brasil, de modo geral, em formular, em gerar conhecimento, processos, serviços, por meio da ciência e tecnologia. Mas nós temos um grande desafio, né, todos nós do segmento do agronegócio, do setor de alimentos, que é transformar de fato esse conhecimento em inovação, ou seja, adicionando valor, agregando valor e capturando valor, né, sobre os nossos ativos derivados do agronegócio. Em cima dessa perspectiva, eu quero passar a palavra para o Mauro Patruz, né, que é gerente-geral do Givaldan Brasil e head da divisão de teste da Givaldan. Mauro, a Givaldan é uma das companhias, né, líderes, se não a número um, né, entre as grandes empresas no segmento de ingredientes. Né, e também, eu sei que vocês são muito fortes no segmento de fragrâncias, aromas. Né, quem consome perfume no mundo, seguramente parte disso vem de fragrâncias desenvolvida por vocês. Né. O Brasil, por outro lado, de start nós temos aí esse big play do agronegócio, né? Esse ano, muito provavelmente, nós vamos bater mais uma vez o recorde, né, na produção de alimentos. Né? Tem uma projeção de chegarmos a mais de 270 milhões de toneladas de grãos, quiçá outros produtos agrícolas. Né? Muito provavelmente, no ano 2021, o valor bruto da agropecuária brasileira deve ultrapassar R$1 trilhão de reais. Né? A Givaldan, como uma companhia, Mauro, líder no mercado, né, de novos ingredientes, como vocês veem o fato do Brasil ser importador de ingredientes? Ou seja, nós exportamos matéria-prima, somos aí o big player nesse segmento, e nós importamos ingredientes. Né? Na sua visão, quais são os desafios, né, para desenvolvermos, criarmos, formularmos, né, e inventarmos, por que não, né, novos ingredientes com base na nossa agricultura clássica e também na nossa biodiversidade? Haja vista que o Brasil tem praticamente 20% da mega biodiversidade do planeta, né? E algumas cadeias já olham isso com muita atenção, né? Seguramente vocês olham também a lógica, inclusive, de agregar valor em cima do terroir, aquilo que muitas vezes cada ingrediente, cada produto, cada planta, cada micro-organismo pode ter num determinado local. Queríamos ouvir aí a sua visão, Mauro. Me parece. Alô? Paulo, me ouve? Eu te ouço bem, Mauro. Tá, você está mutado, Mauro. Lá, Mauro, agora sim. De novo, Mauro, mutou de novo. O Mauro está instável desde o começo. Talvez ele entrar só com o áudio. É, vou falar para ele, vou mandar uma mensagem. Vamos ver se ele retorna ali. Um minutinho. Paulo, eu proponho. Ah, o Mauro voltou.
Tá, voltou. Vamos, Mourão. Mauro, nos ouve? Então, e sim, escuto vocês e desde já peço desculpas a todos que estão aqui nesse fórum e assistindo, porque realmente alguma incompatibilidade com a plataforma eu tenho enfrentado dificuldades. Mas vamos lá. Kleber, deixa eu tentar desenvolver um pouquinho a sua pergunta. Como acho que ele está caindo de novo, Paulo. Envia uma mensagem para ele entrar só com áudio. O Kleber, o Mauro está me escrevendo aqui para passar para outro, que é na sequência, okay. E aí ele vai arrumar a instabilidade dele para dar continuidade. Eu agradeço. Maravilha. Então, eu proponho passarmos aqui a sequência, para fazermos uma interação, um bate-papo com o Erlon Pereira. Erlon já sinalizou ali que está nos ouvindo e vendo. Sim, estou ouvindo e vendo vocês bem. Vocês me ouvem bem? Com qualidade boa, sinal? Ouvimos bem, Erlon. Muito bem. Erlon é Pereira, gerente geral no Brasil e no Cone Sul da Dolan Group. Erlon, dentro dessas reflexões que os painelistas anteriores aí já trouxeram, o secretário Fernando trouxe, o panorama que eu fiz no início, vocês, como uma empresa global que atua fortemente no Brasil, como vocês veem a agenda de novos ingredientes e proteínas alternativas do Brasil? Se nós compararmos aí o país, o Brasil, que tem uma população de mais de 210 milhões de habitantes, nós somos fortemente consumidores de alimentos, nós somos um player importante no consumo de alimentos. Há uma expectativa de um aumento crescente da população brasileira, com destarte a todos e quaisquer problemas. A taxa média de crescimento de renda da população brasileira tem aumentado, assim como os países em desenvolvimento. E é sabido que quanto mais se ganha, quanto mais se aumenta a expectativa de renda, mais alimentos se consomem, especialmente proteínas. É claro que é histórico que nessa taxa de crescimento, as proteínas de origem animal vêm na frente, mas vem muito colada ali proteína de origem vegetal. Nessa tendência de foodtech, qual é a visão de vocês para o Brasil e para o mundo? Bom dia, Kleber. Bom dia a todo mundo. Queria primeiro agradecer novamente ao Paulo. Quando o Paulo nos procurou e nos convidou para participar do evento, a gente achou muito, muito interessante, ficou muito animado. Kleber, justamente porque, por duas razões. A primeira é que o nosso lema aqui na Dollar é We Bring Ideas to Life. Isso basicamente tem a ver com inovação. Então, para a gente trazer ideas to life, a gente tem que estar inovando o tempo todo, muitas vezes errando, esperamos que acertando mais vezes. Mas, então, o tema de inovação, ele é parte do nosso DNA e tem sido parte do nosso DNA há muito tempo. Ainda dentro desse motto, desse tema central de We Bring Ideas to Life, até o Sebastian, que é o head da nossa unidade de Ventures, esteve ontem no evento, Então, esse é um negócio que para a Dollar é algo muito sério. A gente tem um investimento bastante grande hoje, mais de 60 startups ao redor do mundo, onde a Dollar participa em vários aspectos. Startups em dois ou três segmentos de nosso interesse, que tem a ver com nutrição, tem a ver com digitalização, tem a ver com tudo isso. O outro ponto que apareceu também bem pertinente para a gente estar aqui nessa discussão é que nos mais de 170 anos que a Dollar existe, lá desde 1800 e pouco em Erfurt, na Alemanha, ex-Alemanha Oriental, o nosso modelo de negócio tem sido um modelo que, de um lado, ele coloca ativos tecnológicos em volta de determinados grupos de matérias-primas, no nosso caso, matérias-primas naturais, plant-based, então frutas, vegetais, cereais, botânicos, enfim, you name it. Então, é colocar ativos tecnológicos para, vamos dizer, obter desses ingredientes naturais vários tipos de solução, Então, soluções de cor, soluções de sabor, soluções de textura, soluções de nutrição. E do outro, a gente está plugado na nossa rede, que hoje está em mais de 130 países, onde a gente atua, muito próximo aos nossos clientes. Então, a gente achou muito legal olhar para essas várias cadeias que a gente tem, de geração de valor e ingredientes ao redor da Dollar no mundo,
e tentar traçar alguns paralelos, né? Tentar traçar alguns paralelos com o que a gente vê acontecendo no Brasil. E, sei lá, por que que na Turquia acontece isso? Por que que na Turquia eles são tão competitivos nisso? Em cenoura preta, sei lá, ou e por que que aqui acontece de outra forma? Mas eu acho um dos aspectos que eu queria colocar bem no início assim, da nossa conversa, que para nós é fundamental, a gente falou muito agora, anotei várias vezes aqui, a questão de gerar e criar valor, né? E sem dúvida, esse é o ponto número um, mas a gente acha que tem uma discussão um pouco mais ampla aqui também de como comunicar esse valor, né? Porque se o consumidor que está no centro de tudo isso acha que a gente aqui da indústria pode achar que está criando valor e gerando valor, mas se o consumidor não reconhece isso como valor, eu acho que a gente pode fechar aqui nossas câmeras e fazer alguma outra coisa, porque a gente não está cumprindo o papel de gerar e criar valor, né? O outro ponto também que eu acho que vale destacar é que a gente representa aqui, o Paulo mencionou alguma coisa no início, sobre o prisma da indústria de ingredientes, né? Uma indústria que, no nosso caso de Dohler, ela atua realmente do campo, nesses vários elos da cadeia de valor, até chegar nos ingredientes finais. Então, sendo um dos atores nessa cadeia inteira, a nossa ambição aqui hoje não foi trazer soluções, não foi trazer resposta, nem nada disso, seria, acho que, muito pretensão, né? Mas foi realmente trazer, uma outra palavra que eu ouvi muito, provocações, discussões e reflexões, né? Sem a ambição de dar as respostas aqui, porque a gente acredita que as respostas que vão ser dadas para várias dessas questões, que não são simples, né? A gente falou muito agora no início de como a tecnologia avança mais rápido do que muitas vezes a gente consegue acompanhar, então as respostas têm que, de fato, ser dadas, a gente acredita, por grupos como esse, né? com ecossistemas como esse que representam os vários setores envolvidos. Eu tive a oportunidade, eu estou na Dohler há 5 anos, e os 3 primeiros eu estava na Alemanha, tem 2 anos e pouco que eu voltei para o Brasil, e olhando, né, para o passado recente do Brasil, a gente, acho que tem que ficar, a gente na Dohler é muito otimista, eu particularmente, além de brasileiro, sou muito otimista, e a gente na Dohler é muito otimista com um ambiente de inovação que a gente vem vendo no Brasil, que pelo menos sob a nossa ótica, tem acelerado de forma bastante significativa nos últimos anos, especialmente no que diz respeito a um outro tema que foi muito falado, legislação, rotulagem, no nosso segmento de alimentos e bebidas, né? Que, sem dúvida, são aspectos fundamentais para alavancar ou para travar a inovação, né? É um elemento que a gente considera, a gente falou também durante a conversa agora, tecnologia e tal, muitas vezes não é tecnologia o grande entrave, são outras questões, né? Mas eu queria começar com algumas coisas que são realmente sinais concretos, né? Não é teórico, de como nós, como ambiente de inovação, temos melhorado, né? A questão própria, um exemplo simples, o CIP Agro do Mapa, né, que permite a petição de processos online, trazendo agilidade em registro de produtos, isso é uma coisa que, assim, agilizou muito, é uma coisa que também tem muito a ver com digitalização, né? A gente não estaria aqui nesse evento hoje se não tivesse viabilizado por digitalização. E outro exemplo, para dar um exemplo concreto de como os órgãos regulatórios vêm avançando, a Anvisa, com as ferramentas de Power BI online também, permitindo essas consultas online de novos ingredientes e alegações para suplementos alimentares. E a gente também falou, acho que foi numa palestra um pouco mais cedo, sobre o boom que a gente vem vendo, não só no mundo, mas aqui no Brasil, na questão de inovação e nutrição à base de planta, né? Então, não é uma coisa incipiente, não é uma coisa nicho, é uma coisa que veio e já é. E não só isso, onde o Brasil e algumas outras empresas sul-americanas têm ganho muito destaque nesse cenário, né, de empresas que estão acelerando e saindo rápido do Brasil para o mundo, né? Talvez não tão rápido ainda do Brasil para o Brasil, mas do Brasil para o mundo, né? Então, de maneira, vamos dizer, para tentar pontuar um pouco a nossa linha de pensamento, que a gente começou a brainstormar aqui foi como é que a gente pode acelerar e intensificar ainda mais a criação de valor, né, nessa cadeia de ingredientes, novos ingredientes e proteínas alternativas no Brasil. E como a gente comentou, o tempo aqui é limitado, a gente buscou abrir, na verdade, mais perguntas do que trazer respostas, e o critério que a gente usou foi traçar paralelos com outros ambientes de inovação na área que a gente atua, de ingredientes naturais, traçar esses paralelos e tentar buscar hipóteses para essa pergunta acima. O que de repente aqui é diferente, o que lá é diferente, para a gente depois debater essas hipóteses, né? E um dos, talvez, primeiros aspectos que se destaca na nossa visão, que demanda também uma profunda reflexão,
é o fato de o Brasil ter uma abordagem bem particular e bem, vamos dizer, fundamentalmente diferente em termos de regulação de alimentos e bebidas do que outros ambientes, né? De maneira muito simplificada, eu não sou um especialista em regulatório, então espero que a minha especialista não me mate ao me ver falando assim, mas de maneira simplificada, a nossa abordagem atual ela é muito baseada em listas positivas, né? Que definem aquilo que é permitido. Enquanto em outros ambientes, a gente vê que a tendência, a abordagem, fundamentalmente, parte de listas negativas, que definem aquilo que não é permitido, né? Então, é óbvio, fundamental também, foi falado muito a questão de segurança regulatória, isso é uma condição sine qua non, inexorável, né, que a gente tem que defender para nós como consumidores, né? Nós, então, disso, somos consumidores. Mas a gente acha que essa abordagem atual no Brasil, ela traz alguns desafios adicionais, né, que a gente já tem no Brasil, mas esse viés conceitual de observação traz alguns desafios adicionais que ou entrava ou que, no mínimo, desacelera a possibilidade de fazer inovação. E inovação que a gente já vê que são rotas de sucesso em outros mercados, né? E como a gente aqui está para, acho que, debater a visão futura, né, do que a gente, como ecossistema, do que nós queremos fazer aqui para o Brasil, independente das razões que eventualmente fundamentaram essa abordagem, que hoje é muito peculiar do Brasil, independente do que foi o passado, assim, né, se a gente vai falar de inovação e não está pronto a questionar o passado, também acho que a gente deve descer do cavalo e procurar outra coisa para fazer, né, porque ela é baseada nesse desafio constante. Então, novamente, independente do que justificou isso no passado, a gente acha que é um ponto, no mínimo, pertinente para uma discussão um pouco mais ampla, né? E essa pertinência, ela não vem de uma questão filosófica ou teórica, não. Ela, na verdade, vem do fato da gente conseguir olhar, comparando vários ambientes de inovação com o nosso, a gente vê que em vários ambientes tem exemplos de ingredientes de uso consagrado e estão ganhando, até já ganharam, muita relevância em diferentes partes do mundo, e que aqui no Brasil a gente acha que não são ainda utilizados no seu potencial máximo, né? Eu até selecionei dois ingredientes, você falou de várias cadeias do agronegócio, onde o Brasil é realmente referência. Para brincar, eu escolhi dois ingredientes, ou duas famílias de ingredientes, que derivam de cadeias onde o Brasil é pentacampeão, assim, Sérgio, assim, nesse momento não vamos falar de Brasil e Argentina, mas onde o Brasil é pentacampeão e referência mundial, né, que é a parte, primeiro, a parte de cítricos, né, assim, o Brasil é o maior processador mundial de laranja do mundo, com as maiores tecnologias, com o campo avançado, enfim, podemos ficar uma tarde inteira discutindo como o Brasil é referência, né, em cítricos. E dentro desse contexto você tem as fibras cítricas, né? A gente vê lá fora muita utilização, aqui mesmo na própria Argentina, a gente vê, começando, estamos trabalhando com um parceiro na Argentina, na produção e na valorização de fibras cítricas como um agente texturizante clean label, natural, para produtos. Aqui a gente ainda não pode utilizar isso na mesma extensão que a gente pode utilizar lá fora. Um outro exemplo, também para ficar no âmbito daquilo que, né, talvez seria do Brasil para o mundo, um outro exemplo de uma cadeia que a gente é pentacampeão, acerola, né? Brasil, grande produtor mundial de acerola, mais de 30 mil, 40 mil toneladas de acerola, depende do ano, e a gente está falando que no mundo a acerola verde explodindo como uma fonte natural de vitamina C, né? O Sérgio deve acompanhar no mundo cárnico, em vários aspectos fora do Brasil, a acerola verde bombando nessa questão de natural preservation, né? Então, gerando valor numa cadeia que está toda aqui no Brasil, mas que a gente pega, mete num navio e exporta, né? Então, acho que a acerola verde, a fibra cítrica, são talvez dois exemplos, só para dar materialidade no ponto que a gente está falando, não parecer uma discussão, uma provocação vazia, mas eles são exemplos de coisas que a gente vê do Brasil para fora. Acho que a gente não deveria se limitar, né? A tua pergunta para o Mauro, já estou entrando até roubando um pouco, era sobre a questão de importação. Eu acho que a gente tem que olhar isso de uma maneira muito aberta, porque a gente vive numa economia mundial, tem países que vão ter competitividades maiores em algumas coisas que a gente, so be it, então que a gente traga e que a gente estimule esse fluxo de duas mãos. No momento, né, voltando ao ponto central que eu estava comentando, da nossa peculiar abordagem, né, de positivo versus negativo, tem vários outros ingredientes que a gente pode citar, várias outras indústrias que a gente pode citar, de novo, na área de ingredientes naturais,
que vem bombando, né? Guaiúza, por exemplo, é o mate-leão do Equador. Até o Leonardo DiCaprio toma lá com Runa, que é uma startup, inclusive, que a gente faz parte, e Guaiúza, no Brasil, a gente ainda não tem outros extratos botânicos. Se a gente quiser polemizar um pouco mais, toda a indústria de CBDs e derivados de cânhamo, a indústria de CBD prevista chegar a 5,3 bilhões de dólares até 2025, né? Cerveja com CBD infused, enfim, cara, o mundo está rodando. Então, isso são alguns exemplos aqui na nossa visão, de novo, uma visão que não tem a pretensão de ser certa, mostram casos reais que a gente podia estar valorizando e estar monetizando e estar criando valor aqui no Brasil. Então, além dessa, vamos dizer, além desse ponto central que eu quis trazer aqui hoje, dessa ótica diferente, né, e só por ela ser diferente, ela já coloca a gente num eixo de comunicação com outras legislações do mundo, né? Além desse ponto, no mínimo, né, porque é uma discussão muito mais ampla, a gente tem outros duas rotas adicionais que a gente acha, Kleber e pessoal, que estão no centro dessas discussões, né, e que estão no centro dessa discussão para realmente alavancar esse potencial que a gente sente que está meio unlocked, né, aquela coisa meio travada aí. Primeiro que eu queria ressaltar, e justamente porque o propósito disso tudo que a gente faz aqui somos nós, os nossos familiares, nossos filhos, né? Somos nós como os consumidores. Então, acho que a primeira questão, e já foi falado, o EIT faz muito isso forte, tem uma linha só em termos de comunicação ao consumidor, né, de investimento. Então, o primeiro ponto seria essa comunicação clara e efetiva de rotulagem, unida a esforços de educação para o consumidor, porque no final do dia, né, it's about choice, é uma questão de escolha, é uma questão de possibilidade de dar a escolha, obviamente, pautada em conhecimento, mas da escolha. Eu fiquei 7 anos na Alemanha e trabalhando lá nessa área, que é um lugar, né, muito proeminente de inovações, e assim, sem querer referenciar Nelson Rodrigues, o complexo de vira-lata lá dos anos 50, mas eu me perguntava lá, por que um consumidor alemão ou americano pode entender e diferenciar o valor de uma infusão de chá de mate com relação a um extrato de chá de mate com relação a um aroma natural de chá de mate? Por que a gente parte do princípio que os desenvolvidos conseguem diferenciar essas coisas? Nós, vira-latas, não. A gente tem que ser tudo rotulado, não é a mesma coisa. Então, que estímulo que a gente tem para trazer inovação, por exemplo, toda a área de infusões, né, que são toda essa parte de botânicos, freshly brewed, freshly extracted, com água, se eu posso utilizar uma solução natural de aroma, que é muito mais, enfim, tecnologicamente muito mais simples, muito mais barato, e que não traz esse valor para a cadeia. A gente está falando no sentido de pensando em botânicos, pensando em raw materials, né, que a gente produz. Então, acho que é primeiro bloco, comunicação fundamental, né, e acabar com esse complexo de que a gente não é capaz de entender as coisas. Se a gente for bem educado, foi bem explicado, e para um consumidor que a cada dia mais já está correndo atrás dele mesmo, né? É meio que pretensão nossa achar que as pessoas não estão estudando. Minha mãe, acho que todo mundo me liga, eu devo comer margarina ou devo comer manteiga, né? Todo mundo está nisso daí, né? Independente da idade. Segundo ponto, que foi muito falado aqui também, acho que esse fórum é o exemplo disso, é a gente, de alguma forma, fortalecer de maneira sistêmica esses ecossistemas que envolvem a academia, que envolvem a indústria, que envolvem startups, que envolvem os órgãos regulamentadores, como mais ou menos a gente viu mais cedo, né, a palestra com relação ao EIT na Europa. A gente, quando estava na Dole de lá, a gente teve a possibilidade de participar bem no início disso com o pessoal da Ajuda, inclusive em alguns projetos conjuntos lá, e acho, assim, de certa forma, isso é algo para legitimar, né, essas discussões que a gente sabe que não são simples, com conteúdo técnico, conteúdo científico, né, foco em segurança alimentar, além, claro, de investir e fomentar a inovação, né, porque, de novo, inovação é um exercício de certo e errado. Então, naturalmente, ele é um exercício que envolve risco, né? Então, primeiro ponto que a gente falou lá, meio que central, a questão da visão positiva versus negativa, e esses dois outros pontos complementares, então, essa questão de comunicação clara, educação do consumidor, não se contentar que o consumidor brasileiro, por alguma razão, não vai entender. E a terceira, essa questão de um ecossistema realmente fortalecido, sistemizado, ou que funcione mais sistemicamente, para dar legitimidade a todas essas discussões. Então,
para essa discussão de hoje, Kleber, foi mais ou menos o que eu tinha preparado de novo. Era mais deixar perguntas do que respostas e super feliz e contente para debater isso aí, porque esse debate vai longe, né? Então, super contente de participar. Excelentes reflexões, Elon. Até porque se nós tivéssemos resposta para todas as perguntas, talvez não fosse necessário esse painel aqui, né, Paulo? E a ideia do painel é trazer essas reflexões, né, para juntos aí construir pelo menos um draft de agenda de inovação em foodtech para o Brasil. Mauro, nos escuta bem? Ele acabou de cair. Acabou de cair. Foi falar, você escuta, acabou de cair. Mas sem problemas, vamos tocando aqui, né? A peteca não pode cair. Voltou aí, Cleber. Mauro, nos escuta. Talvez se tentar sem vídeo não fica melhor? É. Mauro, você não quer desligar o vídeo? Deixar só o áudio? Vamos lá. Estamos ouvindo, Mauro. Pronto, com o vídeo desligado, vamos tentar. Perfeito. Não tá. Caiu de novo. Vamos tocando. Na sequência, eu vou convidar aqui o Sérgio Polak. O Sérgio já está movimentando ali, está pronto. O Sérgio é VP de Pesquisa, Inovação e Qualidade em Segurança Alimentar da Danone Latam. É um prazer reencontrá-lo aqui, Sérgio. Nessa lógica aí, seguindo a toada do que o Erlon comentou, né, o Brasil, nós somos um big play em muitos segmentos, né? O Elon citou aí, fez uma provocação em cima de ingredientes, novos ingredientes. Eu me lembrei de um fato que... É claro que o mercado de novos ingredientes é um mercado pujante, né? O Brasil está preparado, né, para nós, de fato, sermos um play no mercado de novos ingredientes, né? Eu vou pegar três exemplos muito breves para ajudar a reflexão, né, e passar a fala para o Sérgio, né? Olha o mercado de beta-caroteno. O beta-caroteno é precursor de vitamina A. Né, por incrível que pareça, nós temos aí um volume gigantesco de alimentos que são naturalmente ricos em beta-caroteno, né, e às vezes nós importamos beta-caroteno de outros países. Né. Um outro segmento, um outro exemplo é licopeno. Licopeno está na moda aí, as meninas adoram licopeno porque é um excelente antioxidante, né, Fernanda? E tem um custo altíssimo, né, grandes companhias estão investindo pesado em licopeno, né, muito rico nesses alimentos, nesses frutos vermelhos. É, se nós formos na farmácia e comprarmos um potinho de 10 drágeas de 5 miligramas de licopeno, é quase a preço de ouro. Né? Sérgio, nos conta aí um pouco, né, a Danone como uma grande empresa, né, que trabalha muito forte, né, em vários segmentos, tanto na industrialização quanto no processamento, como também em ingredientes, mas vocês têm, na minha percepção, vocês têm uma liderança muito forte na relação com o produtor, né, no modelo de produtores integrados ao sistema de produção, né, ao processo agroindustrial de vocês. Como é que vocês estão vendo, nesse momento de pandemia, na perspectiva de futuro, a questão da segurança alimentar e da sustentabilidade associada à importância dessas cadeias agroalimentares, especialmente para esse mundo aí, né, onde o consumidor está exigindo as cadeias de ciclo curto, né, e a segurança alimentar, a saudabilidade e a inocuidade por trás de tudo isso? Bom, vamos lá. Primeiro, muito obrigado pelo convite também para esta mesa, para poder falar um pouco com vocês, com os meus colegas. Obrigado, Paulo, pelo convite, Kleber. E lá temos dois pontos que você trouxe, não? O ponto de se Brasil está preparado ou não para esses novos ingredientes, vou começar a falar um pouco de isso. Então, quando falamos de Brasil, eu separaria em duas partes. Uma primeira parte que tem que ver com o consumidor e outra segunda parte que tem que ver com a cadeia de como chegar até o consumidor. E na primeira parte específica do consumidor, eu estou convencido de que sim, o consumidor brasileiro está preparando para receber, para aceitar novos ingredientes, para incorporar na dieta,
Por quê? Porque um consumidor que está bem informado, que conhece, que olha muito, muito, muito para um mundo cada vez mais globalizado, então ele quer ter esses novos ingredientes, quer esses novos benefícios e demais. Agora, quando vamos falar um pouco da cadeia, a cadeia está preparada e é lá que eu acho que ainda temos trabalho por fazer. E temos trabalho por fazer em vários lados. Por um lado, falamos de todo o tema de Open Innovation, ou seja, trazer novos ingredientes no mercado tem que ver com fazer justamente e ativar toda a cadeia que tem que ver com a inovação e o desenvolvimento de novos produtos, novos ingredientes. E lá é muito importante o desenvolvimento conjunto, como falávamos anteriormente, da não só startups, que eu acho que é uma peça fundamental para a inovação, mas também na academia e também governo. Então, muito importante juntar todas as peças e, por isso, quando olhamos nesta mesa em particular, onde temos representantes quase de todas as áreas, é o tipo de discussão que temos que ter. É o tipo de discussão que temos que ter para avançar e a MAPA, liderando essa agenda conjunta, eu acho que está fazendo um trabalho excepcional. Então, mas isso temos que reconhecer também que é muito recente. Ou seja, essas discussões conjuntas entre academia, indústria, startups, governo, food tech hubs e demais é bem, bem recente aqui no Brasil. Nós temos exemplos, nada none, no mundo inteiro, de uma participação muito grande neste tipo de iniciativas. Faz 2 dias, tínhamos uma apresentação do CEO de Mista. Mista, bom, os meus amigos, colegas, de Givodan, eles estão lá, bem presentes, a Danone também. Estamos falando também de Kitchen Hub, Ale Farms como parte de uma das startups que sai dessa incubadora líder a nível mundial israelense, onde nós também temos parceria. Então, é isso um pouco também o que temos que promover aqui, e eu acho lá que o trabalho que vem sendo feito e liderado pelo Paulo em particular é um trabalho excepcional, porque é a única forma que temos justamente de trazer esses novos ingredientes para o consumidor. Mas temos um ponto mais a resolver que, dentro dessa cadeia, que é o ponto que tem que ver com a cadeia de valor. Eu acho que Erlon falou faz pouco tempo, faz alguns minutos, a cadeia de valor, não? E a cadeia de valor tem que ver com qual é o valor percebido pelo consumidor, e esse valor é claramente alto, mas qual é o preço que ele está disposto a pagar. E quando você começa a olhar um pouco a estrutura que você tem de como chegar com esse preço na gôndola, no ponto de venda e demais, nós temos muitas coisas para resolver. Por quê? Porque nós temos... só para dar um exemplo, estávamos falando de plant-based. Em plant-based, que é uma categoria em geral, a nível falávamos de proteína para reemplazo de músculo, mas também proteína para reemplazo de leite. É uma categoria que ainda é pequena aqui no Brasil, quando você compara com Europa, quando você compara com Estados Unidos. E quando você vai olhar o preço da categoria, o que o consumidor tem que pagar para poder comprar um litro, por exemplo, de leite vegetal, é muito mais caro que um litro de leite de vaca. Por que muito mais caro? Por distintas razões, mas gran parte dessas razões tem que ver também com a estrutura impositiva. Então, para mim, esse é um ponto ainda que não atacamos. Eu acho que a nível regulatório temos avanços importantes, mas não é suficiente só resolver os problemas que temos a nível regulatório. Temos também que resolver os problemas a nível impositivo. Porque, finalmente, quem decide ir ou não para esses novos ingredientes é o consumidor. Então, nós estamos pedindo para ele pagar por um produto. E se nós, finalmente, não chegamos com a expectativa que ele tem respeito ao preço, vamos ter um problema. Eu falo da parte impositiva, mas... impositivo é uma parte importante, obviamente a nível indústria, a nível fornecedor de ingredientes e demais, e de novo, aqui temos representadas várias das áreas, somos todos nós que temos que fazer o esforço por poder finalmente chegar para o consumidor.
E falando um pouco de proteína, eu acho um ponto importante, não? Quando falamos de novos ingredientes, não é um novo ingrediente a proteína vegetal, mas sim um novo ingrediente, às vezes, para o consumidor, ou é visto como um novo ingrediente. E eu acho que um ponto que temos que, como você falava também no início, Kleber, nós temos que lograr desenvolver, lograr chegar de melhor maneira para os consumidores, e isso tem que ver também com a inovação. E tem que ver com um ponto fundamental que também estamos falando, que é a sustentabilidade. Nós temos um reporte publicado e solicitado pela revista The Lancet, que é bem conhecida nos últimos tempos pelas todas as publicações que têm que ver com vacinas de COVID e demais, mas The Lancet é um referente científico a nível mundial, e eles faz alguns anos solicitaram vários expertos do mundo inteiro fazer uma análise da dieta em geral das pessoas e entender não só o que seria uma dieta saudável, mas também o que seria uma dieta sustentável. E a grande conclusão desse estudo é que temos que ir e puxar mais pelo que é conhecido hoje como uma dieta flexitariana, ou seja, temos que incorporar mais e mais alimentos vegetais. Isso é fundamental pelas emissões de CO2, é fundamental para cuidar o planeta e é fundamental para cuidar a saúde da população mundial. E, além disso, se nós fazemos uma projeção, e não sou eu que faz a projeção, são os expertos a nível mundiais, sabemos que para o ano 2050, com o nível de crescimento da população mundial, se não mudamos a forma de nos alimentar e não incorporamos mais proteínas de origem vegetal e proteínas alternativas, a quantidade de proteína, que é um macronutriente fundamental para o desenvolvimento das pessoas, não vai alcançar. Então, não é só um desejo nosso, não é uma estratégia de marketing, não é porque nós gostamos e somos muito trendy, é uma necessidade mundial. Estamos falando que de aqui a menos de 30 anos vamos a ter um problema de abastecimento de proteína. Então, por isso, para mim, muito importante o que falava, não? O trabalho conjunto de todas as partes justamente para desenvolver proteínas alternativas, mas também para usar proteínas que historicamente tivemos disponíveis no mundo, como são as proteínas vegetais, de melhor maneira, de maneira mais inteligente e como indústria responsável também poder brindar essa nova proposta de valor integral para o consumidor. Então, um pouco esse é o ponto que eu queria trazer aqui, não? Respeito a novos ingredientes e um pouco a visão que nós temos como grupo Danone e que eu, em particular, tenho como profissional de indústria de alimentos que vem trabalhando nisso faz 25 anos. Então, muito obrigado pelo convite e continuo aqui depois para perguntas e respostas. Excelente, Sérgio. Mauro, nos ouve? Como é que está a conexão? Está mutado, Mauro. Algum problema aqui com a plataforma que realmente parece que enche um buffer e não me permite participar. Eu estou acionando também o Edward Fonte Coberta, porque se nós tivermos um novo problema, aí ele pode me representar e representar a Givaudan. Mas vamos tentar. Deixa eu tentar também compartilhar uma mensagem com base no que o Kleber me perguntou. E realmente assim, o nível das reflexões, o nível das discussões que nós estamos levantando aqui, partindo do papel do Brasil, partindo das dificuldades regulatórias, da cadeia de valor, do consumidor que muitas vezes não tem o poder aquisitivo, né, Sérgio, para pagar por inovação, acho que são reflexões muito profundas. O que o Kleber questionou em termos da Givaudan, do nosso papel como indústria e como país de ser importador e exportador de commodities, eu acho que é extremamente relevante e nesse aspecto, obviamente que como uma indústria global, nós temos que julgar o jogo das importações, das exportações, do mercado,
Mas, obviamente, olhando para o nosso mercado brasileiro, o nosso desafio como indústria é realmente desenvolver inovação, desenvolver tecnologia e criar valor internamente no nosso país. É, obviamente que muitas tecnologias, muitos caiu novamente o Mauro. Fernando, por favor. Deixa eu te falar aí, Paulo, Kleber, desculpem, eu tenho que sair porque eu tenho uma urgência aqui do Ministério, mas eu deixei meus contatos aqui, tanto meu celular, que também serve como WhatsApp, como também meu e-mail, tá bom? Obrigado, Fernando. Obrigado mesmo. Obrigado. É uma pena que eu não vou ouvir os demais colegas aí. Depois eu mando o link do vídeo total para você, fica tranquilo. Obrigado. Obrigado. Pessoal, tentando Mauro? Continuar aqui, então. Vocês me escutam, né? Escutamos. Prossiga. Legal. Vamos ver se sem a câmera... Caiu novamente. Caiu novamente. Pessoal, eu proponho seguirmos. Né? E aí eu vou fazer uma provocação aqui para o Jürgen. Jürgen, nos ouve? Ok. Ele estava quietinho ali. Achei que estava... Sim. Que tinha congelado. Sim, muito é bom. Obrigado pela participação, antes de mais nada, Jürgen, nesse importante painel. Né, o Jürgen Klaus é Head para a América Latina da Cooperium. Jürgen, eu queria trazer fazer um bate-papo contigo e provocar numa abordagem um pouco diferente da linha que os painelistas anteriores trataram, né? Mais na lógica e da perspectiva tecnológica dos processos, digamos assim, dos processos fabris. Por que isso? Eu recordo que, tempos atrás, quando eu era executivo da Embrapa, fui diretor de inovação da empresa, né, nós fizemos uma parceria, né, por meio da Embrapa, a indústria de alimentos, lá no Rio de Janeiro, né, que muitos senhores conhecem, nossa unidade da área de tecnologia de alimentos, né, especializado em alimentos, né, e um dos grandes desafios para nós avançarmos na ciência e tecnologia foi encontrarmos equipamentos no Brasil, fabricados por nós brasileiros, para poder suportar esses avanços tecnológicos na área de food tech. Eu queria ouvir de ti, né, quais são os desafios, como superar esses desafios na área, digamos assim, dentro do Brasil, na área agroindustrial, dentro, né, do sistema industrial? Bom, primeiramente, nós somos um escritório, né, de venda, pós-venda, de uma multinacional. Nós não fabricamos equipamentos aqui, tá? E pessoalmente, eu estou aqui agora um pouco mais que 20 anos e ao longo do tempo eu vi o Brasil se desindustrializando, tá? E muitos que antigamente, né, fazia a nossa máquina, que é uma extrusora, tá? Tinha alguns produtores nacionais, tá? Quando comecei nos anos 2000, tá? Mas agora, poucos a pouco, todos sumiram, tá? Todos estão importando uma máquina quase pronta da China, tá? Alegando que produção nacional, mas de fato não é, tá? Então, sim, isso é muito complicado e também, né, também se quando se fala em tecnologia, tá? Hoje, nós temos lá na Alemanha um grande, né, laboratório, tá? Nós temos tudo lá. Tá? E é muito difícil, eu acho, para uma indústria nacional competir
com equipamento importado, tá? Porque de alta tecnologia, tá? Porque simplesmente aqui não tem um mercado suficiente. Tem que produzir para o mercado mundial, tá? É isso que eu acho, que no nosso caso realmente é assim, tá? Infelizmente, tá? E que mais tem que dizer, né? Essa discussão de vocês, esse workshop é muito muito interessante para mim, tá? Eu estou, né, aprendendo muito, tanto é, na verdade, nós temos até equipamento na Unilever, nós temos equipamento também na VIF, tá? Então, né? Mas nunca pensei assim, né, como, né, como tudo uma peça, né, engrena na outra, na indústria alimentícia, tá? É muito interessante, tá? E né, que mais podemos... Eu acho que talvez, né, aqui na indústria alimentícia é uma exceção, tá? Também, né, já desde 2013, né, como todos vocês sabem, nós estamos numa grande, né, recessão industrial, tá? Né? Mas a indústria alimentícia foi bem, tá? A grande exceção, tá? Tanto é que nós vendemos equipamento forte nosso, realmente é para a indústria de plástico, né? E nós temos também equipamento para a indústria alimentícia, tá? E o foco mudou um pouco, tá? A indústria de plástico, realmente, o que eu enxergo, tá? Que desde 2013 tinha pouquíssimas investimento em equipamentos novos, tá? A Braskem, por exemplo, que tem também as nossas máquinas, tá? Ela não tem um investimento novo, tá? Na nossa área, desde 2010, tá? Ela só comprou, né, mas não agregou nada, tá? E então é um grande desafio, tá? E talvez, né, você tem que pensar também aqui, né, o Brasil, eu concordo, tá? Realmente, em termos de agronegócio, tá? É uma potência, tá? Mais ou menos comparável com os Arábia Saudita no petróleo, tá? O que a Arábia Saudita depois fez, né? Ela investiu na fabricação de plásticos, tá? Então, para agregar valor ao produto que ela exporta, tá? Talvez isso seja um caminho, tá? Tá? E, né, mas o problema que eu estou vendo é também aqui, né, quando se fala em equipamento, né, industrial, tá? Todo mundo aqui, o que entra, o que sai do equipamento, tá? O que sai, o que, né, eu quero que saia, né, a proteína vegetal, né, e
Tá? Mas o que entra, tá? Tem N formulações, tá? Muitos, muitos, tá? Dependendo também os ingredientes aqui, né, a matéria-prima aqui é diferente da Europa, dos Estados Unidos, tá? Você sabe melhor do que eu, tá? E aí o que significa isso? Né, vamos supor, alguém tem a ideia, eu vou fazer uma planta aqui de fabricar hambúrgueres, tá? Então, ele fala, eu quero, né, no final, eu quero que esse produto saia, e isso aqui eu tenho de matéria-prima, tá? Mas aí, né, como a máquina se comporta diferente, tá? Com diferentes ingredientes, aí nós precisamos fazer testes, tá? Às vezes também, antes de tomar a decisão de comprar um equipamento, aí você tem que desenvolver uma formulação, né? Uma receita. E aí isso é meio complicado, tá? Porque, né, na Alemanha, por exemplo, nós temos a TIL, né, que, tá, um instituto que tem uma máquina da gente, ou duas, tá? E que nós podemos, ou a indústria pode fazer testes lá, pode desenvolver produtos e depois comprar uma máquina de produção industrial. Aqui no Brasil, por enquanto, não tem uma máquina dessa, tá? Então, isso é complicado, tá? Porque, né, agora, na pandemia, agora, né, no momento, nem pensar em viajar, tá? Mas, mesmo em tempos normais, né, é complicado, porque você tem toda a cadeia, né, de coisas que você precisa fazer. Não é só o teste, tá? É também a matéria-prima, como eu falei, né? A matéria-prima de lá é diferente daqui. Então, tem que mandar a matéria-prima daqui para lá, tá? Depois, né? Então, depois fazer o teste. Depois pode ser que ele faz um teste e depois ele lembra uma outra, ah, eu deveria tentar isso, tá? Então, me permita fazer uma provocação, aproveitando a experiência, já que você é o único do segmento aqui de indústria de equipamentos e maquinário, como é que vocês na Alemanha estão vendo a situação de máquinas que consumam menos energias, né? Nós sabemos que nos processos industriais o fator energia é um fator que muitas vezes, principalmente para pequenas indústrias, é um fator limitante, né? Vocês já estão atuando, utilizando e desenvolvendo equipamentos que utilizem energias renováveis, como, por exemplo, energia solar fotovoltaica? Não. Aí nós fazemos um equipamento, né, que o carro-chefe da gente, entre outros equipamentos, é a extrusora, tá? Ela é tipo um moedor de carne grande, tá? Então, ela é treinada por um motor elétrico, tá? E aí ela produz, tá? Então, de energia solar, tá? Não cabe a nós tomar alguma decisão. Tá? Muito bom, excelente. Quem sabe pode ser aí uma grande oportunidade para nós olharmos, né, para o nosso país, que é rico em solo, também, sol e água. Não, mas isso também, né, o Brasil tem tudo para ir para frente, tem tudo, tem, né, tem sol em abundância, né, também, tá? E na Alemanha eu acho que deve ter até mais tetos solares do que aqui, tá? Na Alemanha, tá?
por que não aqui? Né? Excelente. Então, excelentes reflexões, Jürgen. Então, e aí uma coisa mexe, puxa a outra, tá? Exato. Porque tem o mercado, aí eles aí tem os consumidores, também concordo com Elon, eu acho que falou isso, né? Que o consumidor que não dá valor, que nem tem como pagar. Mas é lógico, o que você quer? O PIB per capita da Alemanha é 6 vezes o PIB do Brasil. Tá? Então é muito complicado. Como eu costumo dizer para o meu amigo Paulo, eu costumo olhar esses grandes desafios como oportunidade, né? A lógica do copo pela metade sempre mais cheio. E nessa perspectiva, como nós estamos aqui com o tempo um pouco apertado, eu agradeço aí as suas considerações, suas abordagens, Jürgen. E eu gostaria de convidar para o nosso debate o Eduardo Fonte Coberta. Né? O Eduardo é diretor de inovação para a América Latina, da Givaldan. Ele entrou aí para nos dar uma mão e trazer algumas reflexões sobre a Givaldan. Eduardo, seja bem-vindo a esse painel. É, nós estávamos interagindo com o Mauro, mas infelizmente a conexão dele estava falhando muito. E eu queria trazer uma provocação, né, para a Givaldan, em seu nome aí, e do Mauro, para vocês nos trazerem uma visão da Givaldan no que diz respeito aos desafios, né, de criarmos novos ingredientes no Brasil, né, a partir principalmente da nossa agropecuária, da nossa biodiversidade, né? O Brasil é um grande player do agronegócio global, nós somos aí grande produtor de commodities. Nesse ano, muito provavelmente, nós vamos bater mais um recorde na produção de grãos e de outros alimentos, mais de 270 milhões de toneladas de grãos. Há uma projeção de saltarmos aí para mais de 1 trilhão, né, do valor bruto da nossa agropecuária brasileira, e em contrapartida nós somos, infelizmente, importadores de ingredientes, né? E nós temos praticamente 20% da biodiversidade do planeta. Qual é a visão da Givaldan, uma companhia que é líder no mercado de ingredientes, importante player no mercado de fragrâncias e de aromas, né? Qual é a visão da Givaldan para o desenvolvimento de novos ingredientes em cima da biodiversidade brasileira? Obrigado, Kleber, pela pergunta. Eu queria começar agradecendo aqui a oportunidade e pedindo desculpas aí pelo Mauro. Ele teve problemas aí de conexão e não pôde seguir com a participação. Vou tentar aqui representá-lo, representar a Givaldan da melhor forma possível. Mas a sua pergunta é muito boa, Kleber. A gente, nós somos uma empresa que completou o ano passado 250 anos e nós dependemos fundamentalmente de ingredientes, né? Então, nós já trabalhamos dentro de um modelo de associativo, aberto, colaborativo, com um conjunto grande de fornecedores, porque nós não conseguimos ter todas as matérias-primas que nós precisamos para construir as soluções que nós entregamos para os nossos clientes. Então, buscar novos ingredientes, né, que agora tenham, né, esse novo DNA, que tragam esses novos valores que foram muito comentados aqui, é um desafio importante, né? E ele vai até além, ele acaba tocando várias áreas da nossa operação. Então, quando nós trazemos um novo ingrediente, eu agora preciso ajustar os meus sistemas para que eu consiga medir o impacto de carbono que ele vai gerar, eu preciso entender quanto ele gerou de benefício para a cadeia lá no início, eu preciso considerar um conjunto de outros fatores que são muito importantes para poder chegar para o meu cliente e falar: olha, isso que você está comprando, além de ser delicioso, de ser seguro, ele também tem a menor pegada de carbono, ele também ele contribui, ele divide valor com toda a cadeia produtiva. Então, isso é muito importante. Então, a gente vê no Brasil, né, acho que nós temos aqui a sorte, somos todos brasileiros, acho que eu trago aqui também o Jürgen, obrigado por falar muito bem o português, e o Sérgio também, que já está totalmente inserido na cultura, mas a gente, eu costumo dizer que a gente contribui com o novo sistema, com a transformação do sistema de alimentos,
tanto na pessoa física quanto na jurídica, né? Então, nós estamos aqui todos representando a pessoa jurídica, mas a gente entende que nós temos grandes oportunidades de melhorar a vida das pessoas e melhorar a qualidade de vida no planeta se a gente mudar o sistema, né? Então, esse momento único aqui de a gente estar muitos representantes da cadeia, equipamento, matéria-prima, o B2C, podendo fazer essa discussão, e obviamente liderados pelo MAPA, né? E eu estava comentando com o Paulo outro dia, nós tivemos as primeiras conversas, né, Kleber, algumas as primeiras sessões que, né, precederam essa, eu fiquei absolutamente impressionado com a visão, com a qualidade, né, das pessoas e da abordagem que o MAPA tem trazido. Então, assim, poxa, vocês estão de parabéns, né? Acho que a gente precisa chegar naquele ponto que o Jonathan comentou ontem, que eles já chegaram lá em Israel, né, o sistema onde a gente tem o WhatsApp, esse grupo, né, multidisciplinar aqui tem o WhatsApp, né, e a gente consegue deliberar, acelerar, trocar ideia num patamar mais direto, menos formal, né? Eu não estava esperando participar, já estava aqui de casual Friday, tive que entrar de última hora, mas acho que é um pouco essa a pegada, a gente tem que ser muito mais informal, muito mais direto, muito mais construidor de valor, né? Então, voltando à sua pergunta, não quero fugir, como a Givaudan vê isso, né? A Givaudan fez algumas aquisições, ela também se transformou muito nos últimos 5 anos, talvez muito mais nos últimos 5 anos do que nos 2 primeiros 245 anos, né? Então, isso é uma boa notícia. Nós temos investimentos no Brasil, compramos uma empresa há 2 anos atrás que tem um tremendo DNA na parte de biodiversidade brasileira, que fabrica extratos naturais, que, por incrível que pareça, aqui pegando um pouco do que foi comentado, o Elon comentou, né, sobre, poxa, a gente faz coisas de altíssimo valor e nós exportamos. Então, a maior parte dos produtos de alto valor que nós produzimos, com nutrientes, com vitamina C, com antioxidantes, são exportados, né? Então, poxa vida, como a gente pode trazer esses ingredientes, entregar esse benefício para os brasileiros, para o mundo inteiro, obviamente, expandir isso, fazer com que o Brasil não seja, ou seja, também seja um exportador de commodities, mas cada vez mais comece a trazer valor agregado, tecnologia, né? Até comentava aqui em off com o Mauro, poxa, como é que a gente faz para, sair, o pessoal sair do campo à mesa, mas é como a gente sai da biblioteca e vai para a mesa dos consumidores, né? Porque a gente sabe que o que nós temos de conhecimento, né, das nossas, dos nossos produtos nativos, tecnológicos, o que nós temos de estudos na parte de alimentos, na parte da agricultura, de como a gente pode aproveitar esses materiais, e a gente não consegue dar esse último passo. Acho que para a gente falta um último passinho, né? E a gente está aqui para isso, essa é uma tremenda responsabilidade. Então, assim, eu vou dar a visão de ajudar a construir cadeia, nós queremos ser protagonistas, né, nesse processo, nós já somos, temos uma conexão, super conectados com todos esses ecossistemas no mundo todo. Aqui com o Paulo, a gente vem fazendo um trabalho muito bom com os nossos clientes, todos aqui são nossos clientes aqui nessa reunião. Então, a ideia é seguir construindo isso, né, e levar, transformar a cadeia e levar para o próximo nível, né? Eu queria pontuar, quando nós adquirimos essa empresa, a Centroflora, alguns anos atrás, 2 anos atrás, nós identificamos que existia uma área nessa empresa que ajudava a construir cadeia. Então, quando a gente fala aqui de diversificar os pulses ou diversificar a lista, né, de produtos agropecuários brasileiros, uma das ideias que nós vimos, né, uma dos insights que nós tivemos na época foi, olha, vamos transformar essa área, né, da autonomia, fazer com que ela possa ter uma governança própria e ela possa ajudar a construir cadeias no Brasil, inclusive fora do Brasil. Temos alguns casos aí que até no Peru a gente ajudou alguns grupos, algumas entidades a construírem cadeia. Então, essa é um pouco a ideia. A Givaudan entra fazendo com que
tem uma parte importante fazendo com que esses produtos, essa nova geração de produtos seja gostosa, seja nutritiva. Então, isso é um fator fundamental para a aceitação desse produto, que eles sejam seguros, obviamente, isso é condição básica, mas na medida que eles são muito gostosos, seguros, né, bonitos, a gente tem tudo para dar certo, né? Então, eu acho que quem pode fazer acontecer é quem está aqui agora, né? E, obviamente, fazendo jus à indústria brasileira, a gente sabe que tem muita gente boa na nossa indústria, e é muito legal ver aqui também a Bia. Então, eu acho que cumpre a nós, né? E aí a liderança do MAPA é fundamental. Eu tenho a sensação que nós estamos em ótimas mãos. E o nosso grande amigo Paulo, eu chamo ele nas minhas apresentações de Mr. Connector, ele sabe disso, porque eu acho que esse é um papel fundamental, Paulo. Se a gente não conectar, se a gente não falar a mesma língua, se a gente não azeitar essa máquina, ela é grande. A gente não é aqui igual o Israel, que são menor do ponto de vista geográfico, tá mais maduro, são em outro momento. Então, acho que aqui a ideia é colocar as pessoas juntos, vamos fazer um WhatsApp, um grupo de WhatsApp, vamos mandar brasa. Eu acho que essa é a mensagem. Né? A Jordana está super animada, muito disponível para investir mais ainda, para conversar, para ajudar a construir o que a gente precisa construir. Então, essa é um pouco da mensagem aí. Ô, Mauro, acho que você está me vendo, espero ter dividido um pouco das suas visões. Se eu esqueci de alguma coisa, depois você me puxa a orelha aí ou me manda alguma mensagem aí. Excelente, Eduardo, excelente. Aliás, altíssimo nível aqui o debate. Muitíssimo obrigado aí pela sua fala, pelas suas reflexões e trazer as novidades e os avanços que a Givaldan tem nos proporcionado, né? Diz o ditado que quem fica por último é porque tem o papel de fazer a grande visão, trazer a grande narrativa aí, né, Fernanda? Para nós é uma honra tê-la aqui nesse time, né? Embora tradicionalmente nós falamos, né, Paulo, ladies first, mas aqui deixamos a Fernanda propositalmente, né, para ser a última a falar, até porque nós estamos caminhando para o encerramento, e nada melhor do que trazer, né, a visão aí de uma pessoa que é um expoente, uma grande referência no segmento de food tech, né, sempre respaldada aí pelos bons princípios e pela qualidade da ciência. É a nossa Fernanda Martins, gerente sênior de Nutrição e Saúde para a América Latina da Unilever. E a propósito, nós falamos de vários temas, passamos pelos segmentos de indústria, de ingredientes, né, uma visão aí do setor de máquinas e equipamentos. E percebam que quase todos nós, direto ou indiretamente, embora o Elon foi direto, né, em falar sobre a questão do protagonismo do consumidor, né, e a lógica de captura de valor em cima do valor perceptual. É valor perceptual ou valor percebido é aquilo que o consumidor olha para um produto, para um processo e para o serviço, e quando ele compara um com o outro, todos tendo ao mesmo tempo praticamente os mesmos parâmetros, é aquilo que define ele selecionar ou comprar ou não aquele produto com base naquilo que ele percebe, né? E coincidentemente, eu tive acesso nisso ano passado, Fernanda, num relatório feito pela Um Global Strategy, um grande think tank europeu que tem base aqui, inclusive, no Brasil. Eles fizeram uma análise, senhores, sobre top of mind, né, do consumidor brasileiro, né? E a grande pergunta foi, o consumidor brasileiro percebe valor entregue para si, né, para ele, digamos assim, por meio de quais companhias, ou de quais lideranças, de quais pessoas, em vários níveis de estratificação. E eu fiquei muito feliz em saber, né, que dentre as companhias que operam no Brasil, a Unilever está entre top of mind, na mente dos brasileiros, nessa lógica de entrega e percepção de valor. Ao mesmo tempo, Fernando, eu queria trazer uma provocação, né, já que vocês estão aí nessa liderança e você é um expoente nesse assunto, né? Eu queria trazer uma provocação para você nos ajudar a encaminhar para o encerramento aqui. Nós temos um desafio, isso é muito bem conhecido por todos nós, né, de alimentar algo em torno de 2 bilhões a mais de pessoas na superfície da Terra no horizonte de 2050. Né? Para isso, vão ser necessários cerca de aproximadamente 1 bilhão a mais de toneladas de grãos como um todo, passando por soja, milho, arroz, feijão e outros grãos. E algo em torno de 500 milhões a mais de toneladas de proteína de origem animal.
Enquanto a partida, nos dias atuais, né, principalmente por conta da pandemia da Covid-19 que o mundo tem vivido, né, hoje já se fala em termos no mundo algo entre 1 a 1,1 bilhão de pessoas passando fome. Isso significa dizer mais de 1 bilhão de pessoas na situação de insegurança alimentar. Ou seja, não tem pelo menos 2 mil calorias para consumir dias, né? E o think tank Grow Intelligence projetou que a partir de 2025 o mundo terá uma carência nutricional de algo em torno de 214 trilhões de quilocalorias. O X da questão é que nós queremos ouvir a sua experiência, Fernando, a visão da Unilever, né? Na sua visão, quais são os principais desafios e necessidades, né, do setor industrial para consolidar esse mercado de novos ingredientes, proteínas alternativas e de food tech? Como nós, e aí é um chamamento para todos nós aqui que estamos nesse painel, né, desde o Fernando como a liderança do segmento e representante do Estado brasileiro, até todos vocês que estão aqui e muitos experts que nos assistem, né, como a doutora Lourdes Cabral, chefe-geral da Embrapa Indústria de Alimentos, como nós podemos contribuir para mudar esse paradigma? Fernanda, por favor, a palavra é sua. Muito obrigada a todos. Para mim é uma honra fazer parte desse painel. Eu sei que a gente está apertado no tempo, mas eu vou tentar ser rápida. Eu tenho, na verdade, Kleber, uma apresentação e eu espero com ela conseguir responder as suas perguntas, né? Eu vou ser bem breve, tá? Não vou demorar muito, não. Mas, então, né, eu acho que a gente tem muitos desafios, como você muito bem colocou. A gente tem aí uma alimentação, a gente tem que alimentar quase 10 bilhões de pessoas em 2050, isso é um desafio grande. Mas para começar, então, a nossa apresentação, primeiro, só me apresentando muito rápido, eu sou bióloga, sou nutricionista, mestre em saúde pública e trabalho há mais de 10 anos na indústria de alimentos. E o meu propósito de vida é empoderar pessoas a tomarem decisões para uma vida mais saudável e sustentável. Então, eu tenho um especial interesse em relação à comunicação. E para mim, Kleber, comunicação vai ser um ponto muito importante também para a gente trabalhar. Então, eu vou trazer também algumas provocações, principalmente relacionadas a essa parte de comunicação, né? Bom, a gente está aqui falando e discutindo de proteínas alternativas. Mas antes de entrar nesse ponto, eu queria um passo para trás e primeiro falar sobre a importância das proteínas. Então, a gente sabe que a alimentação como um todo, ela tem e teve sempre um papel importantíssimo na nossa história. Eu não estou falando apenas de aspecto cultural, de culinária, mas estou falando de aspectos físicos e intelectuais. Nossos primeiros ancestrais humanos eram comedores de frutas. E há cerca de 2,5 milhões de anos, as primeiras espécies do gênero Homo introduziram mais produtos de origem animal em sua dieta, e isso coincidiu com o desenvolvimento do bipedismo, que é tão importante, o desenvolvimento de ferramentas de pedra e o aumento do tamanho do cérebro. E como que isso aconteceu, né? Bem, acredita-se que as ferramentas de pedra eram importantes porque elas, com elas eles conseguiam cortar a pele dos animais e assim permitir o acesso à carne. E o maior acesso aos alimentos de origem animal parece ter proporcionado um aumento dos níveis de ácidos graxos necessários para apoiar a rápida evolução do cérebro dos hominídeos. Então, uma mudança depois gradual com a domesticação de plantas e animais começou, e aí teve a Revolução Agrícola, que colocou até mais carboidratos na nossa dieta, e o cérebro continuou, então, crescendo, o cérebro humano, até o tamanho atual de cerca de 1.500 centímetros cúbicos, né? O cérebro humano, ele é muito grande quando comparado ao tamanho do nosso corpo, representando aí 2%. Então, isso é bastante. Isso foi realmente muito importante papel da alimentação, né? Mas, então, se a inclusão da proteína animal na nossa história, na nossa alimentação, trouxe tantos benefícios, por que que a gente fala em proteínas alternativas? E aí a gente sabe, já estamos aqui discutindo, que estamos comendo muita carne, né, de modo geral. E a gente segue aumentando esse consumo. E este gráfico aqui, ele mostra por pessoa por dia a quantidade de energia proveniente de cada grupo alimentar que está disponível para consumo no domicílio. Ele é de disponibilidade, mas ele é usado aí para tentar chegar próximo do valor de consumo também. Então, nos dá um pouco de ideia. E aí, quando a gente olha Brasil, em 1961, o consumo de carne correspondia a 120 kcal por pessoa por dia e chegou a quase 470 em 2003. Então, sim, a gente está consumindo muita carne, e mais do que precisamos. E outro aspecto importante, que também a gente já comentou nesses 3 dias aqui de evento, é em relação ao impacto ambiental da produção de alimentos, sendo que a pecuária é um dos principais contribuintes em termos de emissões de gases de efeito estufa. Então, é preciso, sim, olhar para proteínas alternativas à carne e as fontes de animais em geral, mas não para acabar com o consumo de carne. Como o Sérgio Pinto comentou, há espaço para todas as proteínas, né? Mas o importante é pensarmos em diminuir o consumo de carne e chegar a um nível que seja adequado para a saúde da população e do planeta.
Essa é, inclusive, a recomendação do reporte IT Lancet, que foi comentada também pelo Sérgio Polak. Então, eu acho muito bacana ver que especialistas da área de ciência e tecnologia de alimentos têm trazido lindas ideias e soluções de alimentos mais nutritivos e sustentáveis. E, é claro, toda inovação ela pode vir com algum desafio no começo, alguma limitação, mas os produtos vão se aprimorando e democratizando ao longo dos anos. Mas aí aparecem informações como essa. Então, uma chefe influente que diz que o hambúrguer vegano é uma ultraprocessada oportunista, ou então um professor da USP que diz que hambúrgueres vegetais são ultraprocessados, são alimentos inventados, que esse tipo de produto não é uma solução para diminuir o consumo de carne. E declarações como essas, de pessoas que não trabalham com as tecnologias desses alimentos e que talvez não entendam da ciência desses alimentos, acabam por confundir e gerar dúvidas no consumidor. E tal ação acaba não sendo benéfica para o desenvolvimento desses produtos e nem para a ciência da tecnologia de alimentos em geral. E nós já temos um aprendizado em relação aos organismos geneticamente modificados. Estamos há décadas sofrendo com o erro de não ter feito uma boa comunicação com consumidores. Alimentos que podem até ser mais nutritivos do que os seus similares convencionais, eles são repudiados por alguns consumidores. Então, aprendemos então que a comunicação de novas tecnologias, novos ingredientes, não pode ser apenas vertical na cadeia produtiva, ela tem que ser ampla, tem que dialogar com os consumidores para evitar que essa situação se repita. E se não falarmos nada, deixamos espaço para essas pessoas que, não necessariamente com informação, acabam disseminando percepções errôneas. E essa questão sobre a aceitação do consumidor a alimentos e tecnologias novas é tão relevante que é tema desse artigo publicado no ano passado, e os autores indicam que nós somos programados desde a primeira infância para preferir alimentos mais familiares, e a repulsa alimentar, a neofobia, são as principais barreiras para a aceitação de novas alternativas. E eles dão o exemplo da carne cultivada. Além do desafio tecnológico, há também o desafio da aceitação do consumidor, e a percepção de não ser natural, uma reação de nojo, medo, acaba reduzindo essa disposição das pessoas de comer essa carne cultivada. No entanto, eles fazem um alerta, eles dizem que passar informação pode desempenhar um papel importante. Fornecer informações positivas, como destacar semelhanças com produtos familiares e focar nos benefícios, é uma estratégia de comunicação importante para aumentar a aceitação dessas novas fontes de proteína. E aí, quando a gente fala em destacar semelhança com produtos familiares, o nome muitas vezes ajuda e é importante. Em outubro do ano passado, o Parlamento Europeu rejeitou uma medida que pretendia proibir o uso de termos hambúrguer, bife, salsicha para alternativas baseadas em vegetais. Os defensores da medida argumentavam que os consumidores podiam ficar confusos ou comprar por engano um hambúrguer vegano pensando que era de carne. Mas a conclusão da comissão foi de que os consumidores não se confundem. Quando isso está muito claramente rotulado que é vegetariano ou vegano. Então, essa decisão está em linha também com o estudo que acabei de mostrar, já que os nomes mais familiares ajudam o entendimento do consumidor a como usar esse produto e podem quebrar algumas barreiras em relação aos novos alimentos. Mas e a qualidade nutricional desses produtos plant-based, né? São melhores que os análogos de origem animal? Aí a gente tem que saber o que é saudável, né? Então, a OMS, ela define que uma alimentação saudável é aquela em quantidade adequada de frutas vegetais, é adequada em valor energético e que embaixo o açúcar, gordura saturada e sódio. Então, portanto, um alimento à base de vegetais, que seja baixo nesses nutrientes destacados, pode sim ser uma ótima opção para alimentação. Mas e aí, como que está o mercado hoje? Bom, é impossível se generalizar. Há hoje diversos tipos de produtos em inúmeras categorias, e cada um com suas características, com seu valor nutricional. A avaliação deve ser feita, então, caso a caso. E como eu comentei antes, produtos novos muitas vezes têm muitos desafios, principalmente tecnológicos. Então, eles vão se aprimorando conforme o mercado vai evoluindo. Mas sim, é importante destacar que há um potencial muito grande para que alimentos à base de plantas ajudem a compor uma dieta equilibrada. A gente tem estudos mostrando que só 23% dos brasileiros consomem frutas e vegetais de forma adequada. E aí, quando a gente fala em aumentar o consumo de vegetais, também não é só aumentar aquilo que a gente já come, né? É aumentar a diversidade. A gente sabe aí que hoje tem de 2.000 a 3.000 espécies de plantas e a gente usa só 150 a 200. Que arroz, trigo e milho contribuem com 60% das calorias que a gente obtém pelas plantas. E que 75% dos alimentos no mundo são gerados a partir de 12 espécies de plantas e 5 de animais. Então a gente precisa, sim, de diversidade. E para terminar, eu coloco aqui nessa apresentação uma iniciativa da Unilever em parceria com a WWF, que se chama 50 Alimentos do Futuro. Então, especialistas de nutrição e sustentabilidade estudaram e selecionaram 50 alimentos que deveriam estar mais presentes na nossa alimentação,
por seu potencial benéfico para a saúde e menor impacto ambiental. E o desafio agora é promover o uso desses ingredientes e alimentos, já que alguns não estão aprovados para uso no Brasil. O Erlon já trouxe alguns exemplos e eu cito ainda outros, o feijão mungo, broto de alfafa, microalga ou mesmo proteínas isoladas, como a proteína da batata, são alguns dos exemplos de ingredientes que não estão aprovados para uso no Brasil. Então, eu espero que esse material possa inspirar a todos nós a continuar pesquisando, estimular órgãos regulatórios a aprovar esses novos ingredientes e assim que finalmente possamos transformar toda a ciência e tecnologia sendo desenvolvida em alimentos mais saudáveis e sustentáveis. Então, acho que espero ter abordado um pouco esse desafio da comunicação e agradeço, aí desculpa pelo tempo, mas espero que tenha contribuído. Excelente, Fernanda, excelente, muito bom mesmo. Excelente reflexão, atualização. Bom, gente, infelizmente estamos chegando aí na reta final, né? O debate e as provocações, as reflexões estão simplesmente de altíssimo nível. Para encerrar, eu queria trazer e fazer um chamamento a todos aqui, principalmente aí, agradecendo aí já de forma antecipada a todos os painelistas, agradecer ao Paulo, essa importante liderança, né, no setor de food tech no Brasil, um grande executivo. Eu acho que nós estamos com a faca e o queijo na mão, né, nós no Brasil, para promovermos mais do que alavancagem no setor de food tech. Nós precisamos promover um movimento food tech, né, seja pautado por novos ingredientes, seja pautado por novos processos, seja plant-based, seja cell-based, híbrido ou mesmo digital cooking. Né, o Brasil precisa dessa agenda. Né. Então, o chamamento aqui é para que todos nós, né, nos unamos para fazer esse movimento, né, de fato adicionar, agregar, capturar e promover valor em cima dessa agenda de food tech. Até porque, né, nós sabemos muito bem a necessidade, a importância que o Brasil tem como player global, né, no abastecimento de alimentos no mundo. E como diz o velho ditado, quem tem fome tem pressa, e nada é mais urgente do que alimentação. Então, senhores, fica aqui o chamamento, agradeço muito a atenção de todos. Esperamos, por parte do Ministério da Agricultura, do nosso secretário Fernando Camargo, da nossa ministra Tereza Cristina, contar com a experiência de todos vocês, né, com a expertise de todos vocês, né, principalmente com a mente brilhante de todos vocês, para juntos construirmos aí uma agenda de inovação para a Foodtech no Brasil. Paulo, muitíssimo obrigado, a palavra está contigo. Obrigado, eu agradeço a excelente moderação, Kleber, extraordinário. Fazer algumas considerações e eu queria fazer uma pergunta depois para o Erlon, para a gente fechar. Eu sei que você tem que sair, Kleber, fique à vontade. Esse processo que eu tô fazendo de 2 anos e meio, o ano passado consegui identificar 40 food techs, esse ano nós identificamos 76 food techs, ficaram 20 food techs de fora do evento, por causa do espaço e da estrutura, mas não é só a quantidade, é a qualidade que eu vi crescer de um ano para o outro. Significa que o food tech realmente, como o doutor Fernando falou, é a bola da vez, como a gente gosta de fazer. Qual que é o problema que eu vejo nisso no Brasil hoje para a gente ajudar as food tech? Não é mentoria, não é mercado, é funding. Então, nós temos muito funding em agtechs, muito um funding em fintechs, health techs. Mas quando a gente fala de food techs, difícil você entender que a indústria de alimentos precisa de uma bomba, precisa de um processo, precisa de um tempo para fazer um produto. E, às vezes, esses fundos normais de venture capital, e eu trabalho com private equity há 14 anos, não têm essa visão ainda. Então, eu faço aqui um alerta e um pedido. Faço a pergunta para o Erlon. Ontem o Sebastian palestrou como keynote speaker no Food Tech Global Challenge e ele trouxe a Dollar Ventures. E ele fez uma coisa legal, que ele pegou as categorias que a gente fez na competição e falou a Dollar tem funding aqui nas 4 categorias, incluindo o varejo, mais amplo. Então, os corporate ventures que atuam na Europa têm que começar a olhar o Brasil
e aí é o papel da liderança latino-americana também, e é uma construção, mas eu já deixo aí uma avenida para a gente pensar. Né? Porque não é mentoria, não é nada, é às vezes é aquele dinheirinho que precisa para o cara passar para o segundo estágio que a gente tem feito, mas precisa mais estruturado. Como nós estamos estruturando o ecossistema, a gente precisa estruturar essa parte de funding. E dito isso, Hélio, se você quiser fazer, quem quiser fazer as considerações finais, eu sei, Kleber, fique à vontade aí e eu estou por aqui. Pego o bastão. Não, só para comentar, Paulo, que você mencionou da apresentação do Sebastião, para a gente isso é uma questão muito séria mesmo, né? Não é uma coisa que começou agora, a Dole já tem essa unidade já há alguns anos, a gente fala que é a capacidade de fazer inovação sem estar olhando para o espelho retrovisor, né? Porque, obviamente, tem um monte de coisa ali que a gente testa e que nunca foi testado, para citar algumas, né? Você quer comprar fazer a Paulo Silveira Beer, pode ligar lá ou pode fazer seu pedido lá numa das nossas startups e você compra o seu malte num casket asséptico. Enfim, a gente está atuando em várias coisas, muito mais hoje em Europa, Estados Unidos, principalmente um pouco mais em Ásia. Acho que aí tem algumas razões, Paulo. Primeiro, porque nós somos uma empresa alemã, então é natural que isso comece por ali, né, que esses experimentos comecem por ali. Nos Estados Unidos, o Sebastian foi meio que um enviado para criar essa unidade lá, então foi a semente disso, né? E talvez aqui na América Latina a gente ainda esteja em alguns momentos, falando de Dole, onde a gente está fazendo, vamos dizer, investimentos muito pesados em outras áreas, expandindo, consolidando e tal, mas certamente esse é um tema que está na nossa agenda, e tanto está na nossa agenda que a gente está aqui hoje, né? E estamos muito abertos. Acho que uma característica da Dole, que às vezes pode ser um pouco annoying se você não está pronto, é a velocidade das decisões aqui dentro. Né? Então, assim, se você não está acostumado com ambientes de rápida decisão, don't join us. Mas e esse tipo de discussão é algo muito, muito plausível com o nosso CEO, o Andreas Klein, que é o cara que gerencia esses dois grandes, né, um conglomerado chamado Dole e outros 60 e poucos startups, é o que ele faz. Então, está super aberto a isso. A gente, inclusive, nos nossos próprios sistemas, né, nos nossos sistemas de front-end, que a gente, de certa forma, faz todo o trabalho de lead, prospect management, tentando identificar esses vários new players aí no mercado, vários startups, a gente tem atributos que diferenciam quando um cliente é um startup. Ou seja, isso já cria uma visão para os caras da Business Unit Ventures que, no mundo, então, já é um atributo dos nossos clientes, ou um atributo dos nossos prospects ou leads, whatever you call them, e isso já é parte da gestão. Então, para mim, é uma questão de tempo. É óbvio que o Brasil, atualmente, tem passado por um momento de muita volatilidade, né? Então, isso sempre gera um pouco de dúvida, mas eu acho que, assim, no long run, um país de 200 e poucos milhões de habitantes, com todo o potencial agrícola e para ser logo, então, para mim, é uma função do tempo, entendeu? A gente está aí. Acho que você está sem som, Paulo. De coração, agradecer a todos a participação. Nós vamos continuar nesse grupo, porque tem um planejamento de continuidade, né, Kleber? E agradeço imensamente o alto nível da discussão. E eu queria convidar todos a ouvir agora um caso concreto, né, do que nós estamos falando com a Tomorrow Foods, que é uma startup argentina que o ano passado já fez um pequeno levantamento de dinheiro, tem um projeto interessante na Argentina e já está meio que olhando o Brasil, né? Então, convido a todos para ouvi-los. Obrigado a todos. Se eu posso fazer um comentário. Falamos muito da parte de investimento, founding de startup, mas eu acho também que tem um ponto fundamental, que é as parcerias. E as parcerias aproveitando algumas coisas que, por exemplo, as grandes empresas de consumo massivo temos. Então, temas de logística, temas de produção, temas de uso de equipo, tema de planta piloto são fundamentais também. Por que falo isso? Porque muitas vezes, de novo, o approach que temos, aproximação é mais via, ok, você está disposto a investir, e às vezes as grandes companhias têm muito mais travas para fazer esse investimento, porque são multinacionais, reguladas e demais,
que para compartilhar algumas horas de uso de uma planta piloto, que para subir algum produto, algum caminhão e levar até o ponto de venda e tal. Eu abriria esse pensamento para o que tipo de parceria, quais são as fortalezas que nós, como grandes companhias, por exemplo, também podemos brindar para acelerar as startups. Esse é esse comentário que eu queria fazer antes de passar para o Tomorrow Foods. Muito bom, Sérgio, muito obrigado. Agostinho, pedindo desculpa, mas a discussão está boa e também te interessa a discussão, por favor, o Agostinho é co-founder da CEO da Tomorrow Foods. Apresente seu case para nós, Agostinho, por favor. Bom dia a todos, muito obrigado, Paulo, pela invitação e é muito interessante a palestra anterior. And it's very, very interesting for us to be able to share our path up to the point. And I believe that it makes a lot of sense what you're saying, and that we are all startups, big corporates, the food tech hub, the government. We're all after the same thing, that is to relaunch Latin America, not just as a grain exporter, but more as a food tech hub. And be able to export innovation and food. So if I'm able, I'm going to share a short video about Tomorrow Foods, and then I'll give way to my presentation. The year 2020 exposed the fragility of our current food production system and the need to é melhor separar. Stop the video. The agency will put the video, so the okay. Sound is too bad. Please. Okay. Since the eruption of a new pandemic, the year 2020 exposed the fragility of our current food production system and the need to rethink and reconfigure the value chains in a healthier and more sustainable way to give response to today's and tomorrow's demands. The rapid population growth and the challenges and risks posed by climate change worsen the situation. Against this, consumers, led by the new generations, have taken control of their purchase decisions based on greater access to information, and have become very judicious when selecting their food. These decisions now seek for a nutrition with purpose, which care for their health and that of the environment. Tomorrow Foods was born with the objective to rethink the way in which we will produce our food of tomorrow, and with a clear commitment of generating the knowledge and innovations we need to achieve it. Our strength is in the soil, is in the water, is in the sun and in the winds that blow through our region. The productive potential of Latin America is beating, giving us the opportunity of transforming its natural resources in high value-added products. In our region, we have fertile land for crop production, and our farmers carry on one of the most sustainable and efficient agriculture systems in the world by applying novel process technologies. We also count with the talent of our professionals and with the technical resources needed to transform this potential in healthy and sustainable food products that leverage these advantages. Plant-based foods that make an efficient and sustainable use of our resources, offering thus solutions to the great challenges we have ahead. In Argentina, the transformation of the food production system has already begun, and is Tomorrow Foods, who is leading this change and looking forward to spread its mission throughout the region.
With an important investment, the company is building the first plant-based proteins innovation hub in Latin America. With the goal of researching, developing and producing plant-based protein systems for the global food and beverage industry. This hub consists in an iterative and vertically integrated platform that leverages new technologies, disciplines and exclusive collaborations for an holistic approach, offering thus the necessary capacities to understand the properties, functionalities and potential of the proteins of our region, and their transformation in high added value foods and ingredients. The platform will also count with facilities to transit the different stages of scaling, from laboratory to industrial production and sales. Tomorrow Foods has decided to act and to lead this transformation in Latin America. Tomorrow brings new ways of eating and relating with our planet in a more sustainable and healthy way. Tomorrow is a new start. Tomorrow is hoping for a better today. Thank you very much for that. So, Paulo, again, thank you. Thank you so much for letting us be part of this workshop. And a little bit what we want to tell about is what we've been doing in Tomorrow Foods and how we believe we have built a model that we can take to Brazil and to other parts of Latin America to, like I said before, try to reposition the region as an innovation hub and start supporting food and innovation. So Tomorrow Foods is a startup from Argentina focusing on delivering sustainable and CO2 neutral plant-based protein systems for the B2B global food industry. So we're mainly our main focus is on many of the challenges and bottlenecks that we've been discussing all day. So how to make plant-based foods really attractive to consumers, but at the same time convenient, functional, and healthy, and how to solve the bottlenecks that the industry has in terms of innovation, how to turn these new ingredients into attractive and innovative products with all of the claims that the consumer is looking for, and also how to ensure a steady and quality supply of these new ingredients. So in order to tackle those challenges and bottlenecks, we have designed what we call plant-based protein systems, which are basically plant-based turnkey solutions for the global food industry, comprising traceable plant-based proteins, other functional ingredients, and R&D that have presentations as white-label products, semi-finished products, blends, and smart ingredients, leveraging a diversified, comprehensive, and carbon-neutral plant-based proteins portfolio that we have developed and our extraction and isolation proprietary process. So we do this through a fully integrated and iterative approach where we start with conscious and sustainable farmers whom we do contract farming with. Then we have a proprietary process on the extraction and isolation and functionalization of those proteins, thinking in the design and development of these plant-based products. And we do this like it was showcased in the video through this new plant-based innovation launchpad that starts at a lab level with lab space, 60 square meters, state-of-the-art equipment, and some office space. But it also, all the way from that proof of concept in the lab to our pilot plant and to an industrial facility that will allow us to run commercial trials with strategic partners. So this facility will have the possibility to extract and isolate around 24 tons per year of protein isolates that we then transform into protein systems. And it will have also the versatility to look for different concentrations of proteins, different blends, and the best protein for the best products, all in a 100% sustainable process. So far, we have a diversified portfolio working on yellow peas, green mung beans, chickpea, lentils, and rice.
And we also plan to leverage this platform to run other developments of regional sustainable crops like beans of rejoice, quinoa, chia, amaranth, lupin, and others. And we also have imminent market traction with those proteins. Like I said, we then design our systems. The first one to hit the market this month will be a burger for the food service and SMEs in order to allow them to do a simple and agile launch of these new plant-based products, de-risking innovation. Also by Q2 of this year, we will be launching an egg-free mayo and an egg analog, always with this B2B approach, trying to empower SMEs and food companies. And by the second half of the year, we'll keep on taking advantage of our proteins, developing dairy analogs and nutritional shakes. So Tomorrow Foods was born out of the vision of four founders that we are all experienced professionals along the value chain. So from the sustainable production, the trading of pulses, which make the raw material for these plant-based products, ag and food industrial processes, and food ingredients trading and business development. But apart from that experience, we got along really well from the start because we shared three main purposes, and those are the purposes behind Tomorrow Foods. And those are to leverage the regional sustainable production that we have in LATAM, do local added value and innovation, and aim for a global impact. So in terms of the regional potential, we all know, and it has been mentioned, that South America is one of the world's leading food producing and exporting regions. Together, Brazil and Argentina account for 47% of the global market of soybean and 15% of maize, which is very, very important. And I think there's a lot of lessons to learn and to really leverage from those value chains. Now, when we focus on a new food production system that were plant-based proteins, because they are a way of producing more proteins in a more efficient and sustainable way, then we must say there is an untapped potential, an unexploited potential there, where Brazil has only 4% of its surface growing pulses, and even Argentina, 2.5%. So when compared to Canada, which is the global leader in pulses production and export, we still have a long way to go. And the good news is that we can do this under a sustainable production system. So Argentina and Brazil are both the regions in the world where no-till has been more adopted. So Argentina has at least 90% of its surface under no-till approach, and Brazil more than 50, compared to less of 25% of the surface in Canada and USA. So we can grow the production of pulses under this system, then producing enough proteins for the world in a sustainable way and without putting any stress to our system. And that is because the production of pulses bring a lot of sustainability benefits. They are lowering carbon and water footprint. They help intensify and diversify the crop rotation. They also help to improve the soil conditions, leading to better yields. They give good returns to farmers and help to increase the carbon sequestration of our soils in the region. Truth be said, there is a lot of price volatility in those pulses, and so far the markets, the regional markets here, have been really small because of the dull and low value presentation of these pulses. In Argentina, we only eat 800 grams per capita of pulses, and that is because we, the consumers, we want to eat more pulses, but we want innovative and attractive ways of producing. So it was just recently mentioned that only 23% of the people in Brazil eat an adequate quantity of fruits and vegetables. And that might be because people don't like new and more adventurous ways of eating foods. And that is where
the added value and the innovation come in, and that is what we're working, helping, like I said at the beginning, to solve the different challenges that plant-based food still have to reach mass adoption. But our main goal, again, is to add value locally to change the export paradigm from exporting raw material to exporting foods and innovation. So we have this vertical integration and an open collaboration model, which we start with sustainable and smart sourcing. And we have team up with APRESID, which is the No-Till Farmers Association. All of the raw materials that we source for our products and solutions have a certification of sustainability. And then we take those raw materials and transform them along the value chain. When it comes to ingredients, innovations, and solutions design, we collaborate actively with more than 5 local and international research institutions, with functional ingredient suppliers, and together with other startups. So events like the Food Tech Expo, in which we're able to showcase what is it that we're doing, connect with other companies and also with startups that we want to tackle similar issues, it's great for us. Now, once we design that the solutions and the ingredients, we can have it scaled in our pilot plant and in an industrial facility. So that allows us to have a proactive and a reactive R&D pipeline, going from a proof of concept to commercial trials, and being able to interact with the whole food industry, from corporates, in which we can accelerate the timing of new launches and de-risk innovations, and also collaborate with SMEs and other startups as a way of enabling them to launch plant-based products and join this trend. And obviously, throughout the whole process of adding value, we need the government with regulation, incentives, and finance, and providing a fertile soil in order to keep on growing this. So some of the benefits we have seen of being vertically integrated is having a holistic approach for R&D and new products design. So we have the ability to solve challenges both upstream and downstream, and do a fine-tuning and develop proprietary processes. Also, vertical integration leads to shorter and more efficient value chains, help us ensure quality, safety, and sustainability in each step of the process, and have a traceability of all that we do. That it's twofold. On the one side, it gives information to empower the consumer's decisions. And on the other hand, and more internally, it gives us valuable insights for R&D iteration that helps us develop better proteins that then lead to better products. So a little bit of a roadmap as Brazil stand. Tomorrow Foods was founded in 2018. On 2020, and in spite of the pandemic, we were able to continue working on our pilot plant and develop 4 proteins, pea, mung bean, chickpea, and rice, and we have minimum viable products for some of our plant-based protein systems and solutions. Like it was shown in the video, we are now finishing an important investment for our industrial facility that will allow us both to start having market traction of our products, but also to deepen and accelerate our R&D. And our next step is a new scale-up in Brazil in order to have market traction in all of Latin America. And I think it is pretty obvious, at least for us, that Brazil is a logical next step. And that is because of the sustainable and diverse potential, like I mentioned before. We could also leverage its key role in global food production system. It has a really interesting innovation ecosystem led by the Food Tech Hub, and it has the intellectual capital needed to continue innovating. And obviously, in terms of the market size, it's the biggest market in LATAM, but at the same time, it's the market where flexitarianism is growing the most. So there are various studies that show that at least 70% of the Brazilians are showing interest in adding more plant-based products into the diet. So with that in mind, we
again, we are very proud of being part of this event and connecting with corporates in the agribusiness value chain, with universities and research institutions, other food ingredients company, food tech startups, and food giants that we can open collaborate through this vertical integration approach, and that mainly share the purpose that we have, that is to enable the world's transition to a healthy and sustainable food future through knowledge and innovation. Finally, the message that we want to leave is that even though it sounds a little bit despairing and the climate change and all of the challenges that lie ahead for humanity, I must remind you that there are no plants on Mars. So even though we are able to conquer that planet, it would be a little bit tricky to grow food there. And at the same time, plants are the key to solving all of those challenges, being able to scale up a sustainable production of healthy food for everybody, and at the same time, addressing climate change. So again, thank you very much, Paulo, and everybody for your time, and really proud and honored to be part of this, and really open to connect to whoever everybody wants to learn a little bit more about what is it that we do. Well, thank you, Agustin. We have been talking a lot since last year, right? And I'm very happy to see all the development. That's what I said to Erlon. You raised some capital at the end of the year. You have so many ideas, things are we're going to developing, but you need this seed money, let's say, which is not too seedy, but so you build up a very nice structure as a base in Argentina that now you are going to scale up nicely for sure, because the team is very good. So congratulations, nice to see all the development. If anyone has a question, we can take it. Otherwise, I can finish the section, morning section, which is almost afternoon section. I would add, Paulo, to your point before my presentation about the finance needing for food tech and the mentioning that our investment round was not seed because of the money that we needed to raise. That is basically some of the challenges that the food tech companies have, right? Because when thinking about getting off the ground or operations, we're talking about really high standards when it comes to food, and it's all stainless steel, really heavy and expensive equipment, but that you really need it. So it's a different, totally different perspective and an approach to when it comes to digital startups like AgTech and FinTech.